meu amigo? Edson Fachin, aí tem um agravo regimental, não tem? Boa tarde a todos. Havendo um número legal, declaro aberta a presente sessão, exatamente às 14 horas e 1 minuto, a sessão do Tribunal Regional Eleitoral do Rio Grande do Norte. Discussão e aprovação da ata anterior. No silêncio, tenho como aprovada. Leitura e expediente pelo secretário da sessão. Tem, senhor presidente. Senhor presidente, excelentíssimo senhor desembargadores, de ordem do excelentíssimo senhor presidente desta casa, o desembargador Glauber Rego, eu comunico o adiamento para o dia 6 de novembro da entrega do título de cidadão natalense a ele, que se daria nessa quinta-feira, dia 12, motivada pela ida do presidente a Brasília para receber, em nome do TRE, o prêmio de primeiro lugar no ranking de transparência conferido pelo CNJ. É só isso, senhor presidente. Muito obrigado. Indicações, propostas e comunicações ao Tribunal. Informo a este colegiado o afastamento dos desembargadores Glauber Rego e Cornélio Alves, em virtude de viagem a Brasília, a fim de participar da solenidade de premiação do ranking da transparência do Poder Judiciário, ano 2019, que ocorrerá hoje, dia 10, às 18 horas, no plenário do Conselho Nacional de Justiça. Quero também registrar a presença da desembargadora Judite Nunes, que muito honra esse colegiado, além de sua excelência ter sido já presidente titular das desembargadoras que enobrecem a justiça do nosso Estado. Seja bem-vinda, desembargadora. Indago dos demais membros do tribunal, na ordem de votação, se tem alguma comunicação, alguma proposta a ser feita em sessão. Tem a palavra a desembargadora Judite. Eu acompanho a proposta de Vossa Excelência e indago. Indago dos demais, a partir do doutor Carlos Wagner, como se posiciona. Senhor presidente, eu me acosto à proposição de Vossa Excelência, no sentido de dar as boas-vindas à desembargadora Judite. Seja muito bem-vinda novamente a esta casa eleitoral. Também. Me associo às congratulações da
do reconhecimento do Tribunal Regional Eleitoral do Rio Grande do Norte como o órgão mais transparente da justiça eleitoral no Brasil. E, fora essas associações e a minha manifestação, não tenho nenhuma proposição a fazer, senhor presidente. Muito obrigado. Doutor José Dantas. Tudo bem, senhor presidente. Nenhuma proposta. No entanto, me acosto ao que foi dito por Vossa Excelência em relação ao acolhimento da desembargadora Judite e também a proposta da desembargadora Judite em relação à homenagem que o tribunal está recebendo em Brasília hoje pelo próprio TSE. Muito obrigado. Doutor Ricardo Tinoco. Senhor presidente, eu também quero me acostar aos votos de boas-vindas à desembargadora Judite. Vê-la aqui conosco sempre é motivo de muita satisfação, seja pelo seu brilhantismo, pela sua postura reta, pela sua tradição de boa e dedicada julgadora, e também dizer da satisfação de ver que o Tribunal Regional Eleitoral do Rio Grande do Norte obteve esse reconhecimento nacional por ser o Tribunal Eleitoral de maior transparência. Isso nos orgulha, nos deixa realmente cheios de regozijo e de satisfação por realmente compreender que nossa corte está muito bem conceituada a nível nacional. Muito obrigado. Doutor Vladimir Capistrano. Senhor presidente, também me associo às propostas que foram formuladas por Vossa Excelência pela desembargadora Judite. Registro que essa composição, se não inédita, me parece que inédita, mas se não inédita, é pelo menos rara. Vossa Excelência na presidência, desembargadora Judite na bancada, e é motivo de muita satisfação poder compartilhar essa bancada com Vossa Excelência, com a desembargadora Judite, que muito engrandecem o Tribunal de Justiça do Rio Grande do Norte e este Tribunal Eleitoral, quando aqui estão exercendo a função eleitoral. E também em relação à proposta apresentada pela desembargadora Judite, é sim motivo de muita satisfação, de muito orgulho para todos os que fazem o tribunal, os seus membros, os servidores, esse reconhecimento feito pelo Conselho Nacional de Justiça, no sentido de do tribunal permitir transparência de seus atos, de seus julgamentos, de seus atos administrativos para toda a sociedade. Isso é uma obrigação constitucional de todos que exercem funções públicas, mas o reconhecimento é, sim, muito importante, porque, infelizmente, ainda não é a realidade absoluta no nosso país. Então, o tribunal, sim, está de parabéns, e todos os que colaboraram com seus esforços para que esse reconhecimento chegasse. É só, senhor presidente. Muito obrigado. Pessoalmente, sou grato pela generosidade de Vossa Excelência nas palavras aqui ditas e peço a manifestação da doutora Adriana Magalhães. Sem comunicações, senhor presidente, mas apenas me acostar aos votos de boas-vindas à desembargadora Judite. É sempre uma alegria tê-la em nosso meio e também me associar à moção de congratulações ao nosso tribunal, que, na verdade, não foi eleito mais transparente dentre os tribunais regionais eleitorais, mas o mais transparente do Brasil em todos os segmentos da justiça brasileira. Isso está estampado na página inicial do Conselho Nacional de Justiça. Então, para nós, é uma alegria imensa, é um motivo de grande regozijo esse reconhecimento que o tribunal recebeu e de fato, para nós, é motivo de grande orgulho. Muito obrigado. Peço agora a manifestação da ilustre procuradora regional eleitoral. O Ministério Público Eleitoral se associa à moção de congratulações. É muito bom fazer parte de um tribunal que preza pela transparência e, ao mesmo tempo, um tribunal de um estado pequeno que consegue brilhar nacionalmente. E também me associo às boas-vindas ao presidente e à corregedora, doutora Judite, porque sempre acrescentam aqui em termos de conhecimento jurídico e também de muita simpatia. Muito obrigado. É sempre bom a gente ouvir as palavras da nossa querida procuradora, que sempre tem uma mensagem apropriada e bem pertinente. Passemos, então, aos julgamentos propriamente ditos. A pauta que me foi fornecida consta aqui da primeira, uma ação de investigação judicial eleitoral,
de número 06985-26. Essa aqui não mesa. A de número 2, prestação de conta de número 41-44-201-6.6, também não mesa. A de número 3. A número 3 é um recurso eleitoral, número 418-14-2016. Também consta aqui a anotação de não mesa. A de número 4, prestação de contas, número 0601-331-74. É um processo judicial eletrônico da relatoria da doutora Adriana Cavalcante Magalhães, prestação de contas de candidato, cargo de deputado federal, eleição 2018. Também não mesa, senhor presidente. Ele está com vista para mim. É. Certo. Então, esse também não mesa. Não fui anotado aqui. Né? Não foi dado. Não era para ter dito. Mas eu preciso de me avisar que eu não posso adivinhar. Bem, a assessoria aqui está me indicando alguns processos que têm preferência. Eu não fiz a leitura ontem, a indicação deles, porque me foi dado a pauta aqui e o destaque interno, adivinhar é proibido. Mas tem aqui o processo número 7, os senhores julgadores podem acompanhar. É uma prestação de contas da relatoria do Ricardo Tinoco, a quem peço para individualizar o processo, e há um pedido de sustentação oral. Não sei se o advogado está presente. Senhor presidente, eu não sei se esse que Vossa Excelência faz referência, parece que é da relatoria. Já é a prestação de contas. Na pauta que me deram, consta como Vossa Excelência o relator. Pois não. Perfeito. Então, eu pensei que era o que eu tinha pedido vista, agora está corrigido. É? Perfeito. Por gentileza, faça... Pois não. Prestação de contas 0601-119-53, requerente Débora Larissa Silva de Souza. Eu vou proceder à leitura do relatório. Trata-se de prestação de contas da candidata Débora Larissa Silva de Souza, referente à campanha ao cargo de deputado federal nas eleições de 2018. Em atendimento à previsão contida na Lei 9.504 e na Resolução 23.553. A CACE emitiu o relatório preliminar de expedição de diligências e solicitou a intimação da candidata para complementação das informações, obtenção de esclarecimentos, bem como saneamento das falhas apontadas. Intimada, a candidata peticionou requerendo dilação de prazo, tendo-lhe sido concedido mais 3 dias. Em seguida, por meio de petição, a requerente trouxe esclarecimentos e documentação relativa às diligências solicitadas, apesar de ter se manifestado após o prazo estabelecido e unicamente por meio do sistema PJE, tendo deixado de ofertar a retificação via Sistema de Prestação de Contas Eleitorais, SPCE. Com a nova vista dos autos, a Comissão de Análise de Contas emitiu parecer conclusivo, opinando pela aprovação das contas com ressalvas em razão da persistência de irregularidades relativas ao lançamento equivocado ou à ausência de registro de dados em locais adequados no sistema. Circunstância que, no entanto, não comprometeria a integralidade e a confiabilidade das contas. Em parecer, a Procuradoria Regional Eleitoral requer de logo não conhecimento dos documentos constantes nos eventos de números aqui citados, por ter se operado, segundo afirma, o fenômeno da preclusão temporal, em vista do caráter jurisdicional dos processos de prestação de contas. No mérito, manifestou-se pela desaprovação das contas, asseverando que a despesa com combustível realizada com recursos do Fundo Especial de Campanha, sem o registro da utilização, cessão de veículo automotor, configuraria irregularidade grave, dada a natureza pública de tais valores, não havendo que se cogitar, segundo aponta, a aplicação dos princípios da proporcionalidade e razoabilidade. É o relatório, senhor presidente. Relatório, sem manifestação, aprovado. Vossa Excelência dispõe, doutor Caio Victor Ribeiro Barbosa. Isso, doutor. Dispõe de 10 minutos. Muito obrigado. Excelências, é sempre uma honra vir a essa tribuna e discutir com Vossas Excelências, e não poderia deixar de registrar, obviamente,
o que também causou grande alegria à advocacia potiguar, que foi essa congratulação fornecida pelo, reconhecida pelo CNJ, no sentido de reconhecer o Tribunal Regional do Rio Grande do Norte como um dos mais transparentes do Brasil, como o mais transparente do Brasil, na verdade. E isso nos causou grande alegria. Queria saudar, obviamente, além de vossas excelências, que conduzem esse trabalho, o Ministério Público, mas também deixar o voto de congratulação aos servidores que conduzem com tanta maestria esse tribunal e que sirva de lição para toda a classe política, todos os gestores públicos potiguares, para se inspirarem no exemplo desta casa. Então, fica também o registro nosso de parabéns à Corte. Ilustre desembargador presidente, ilustre representante do Ministério Público, nobre relator, nesse ponto específico, excelências, nós gostaríamos de destacar apenas um ponto que nos parece fulcral. De fato, houve essa questão da juntada após o prazo, inclusive a dilação que o ilustre relator apresentou, mas, obviamente, foi dilatado o prazo, mas o que acontece, de fato, é que depois, numa eleição regional como essa, depois da passado o ano eleitoral, e aí só para fins de registro mesmo, fica muito difícil de buscar informações que candidatos que moram no interior, que moram distante, para que possa juntar no prazo tão curto de 3 dias as informações que são requeridas. Mas, passado esse ponto, os esclarecimentos foram apresentados pela candidata e o ponto que ficou consignado para fins de análise dessa corte, quanto a essa prestação de contas, diz respeito a um artigo específico da resolução de prestações de contas do pleito de 2018. Porque o artigo 63, inciso 3, ele excepcionou a necessidade de comprovação de gastos eleitorais da cessão de automóvel de propriedade do candidato, do cônjuge e de seus parentes. É só esse fato, excelências, que foi indicado para fins de reprovação de contas. De fato, não foi apresentado pela candidata e pela contabilidade na sua prestação de contas esse veículo que foi utilizado, que foi da mãe da candidata, mas a excepcionalidade está expressamente fundamentada no artigo 63, inciso 3, quando ele diz que a comprovação de gastos eleitorais está excepcionada à questão da cessão de automóvel de propriedade do candidato, do cônjuge, de seus parentes até terceiro grau. Então, se enquadra nessa situação, não foi, de fato, apresentada a comprovação desse automóvel, mas porque a legislação eleitoral de regência previa essa exceção. Cabe, obviamente, interpretar, não cabia a candidata à época apresentar um recibo eleitoral que não foi feito durante a campanha eleitoral, apresentar uma retificadora juntando um carro que não foi doado, que não foi formalmente documentado na prestação de contas com base nessa determinação legal. Então, não cabia uma retificadora para esse ponto, mas foi devidamente justificada pela candidata, foi trazida aos autos a comprovação dessa titularidade desse veículo e está embasada nessa exceção que a própria resolução previu quanto à contabilização e o registro dessas despesas. Então, cabe à Corte, obviamente, refletir sobre a extensão desse dispositivo, até passado os fatos, né? Já após a prestação de contas, quando não era mais possível a sua retificação, para que possa ser analisada a extensão dessa disposição. Essa comprovação exige a emissão de recibo eleitoral ou não? Exige a demonstração de um contrato ou não? Exige o registro contábil ou não? No entender da candidata, o artigo 63.3, ele excepciona o registro dessa doação, porque, de fato, foi o veículo do próprio candidato, da mãe do candidato, e isso estava expressamente previsto nessa disposição do artigo 63, inciso 3.
Então, era só isso que a defesa da candidata gostaria de registrar, excelência, e pede a aprovação das contas. Muito obrigado. Posso... Bem... Posso votar? Pode votar, sim. Pois não. Superando aqui essa parte conceitual, já adentrando no exame do caso, inicialmente não há que se reconhecer a preclusão dos documentos citados, tendo em vista o entendimento firmado no âmbito descolegiado e reiteradamente adotado no julgamento das prestações de contas das eleições de 2018, no sentido da admissão da juntada de documentação após o prazo concedido para manifestação acerca do parecer preliminar de diligências, desde que tenha ocorrido antes da realização do julgamento do feito. Na espécie, válido registrar a existência de justificativa, tanto para o pleito de dilação de prazo, quanto para a manifestação feita intempestivamente, consubstanciada na desmobilização dos candidatos após considerável lapso de tempo seguinte ao fim do período eleitoral. Circunstância de todo ponderável, porque a candidata não eleita foi inicialmente notificada somente em abril do ano em curso e com a dilação atendeu o chamado já no mês seguinte, em momento anterior ao parecer conclusivo, não havendo, pois, razões fundadas para deixar de conhecer dita resposta em homenagem aos princípios da verdade real e formalismo moderado, que também devem orientar a condução dos processos de natureza jurisdicional, de modo a, neste caso concreto, conferir mitigação justificada ao Instituto da Preclusão. De igual modo, deste conferir gravidade ao fato de a candidata, por ocasião da resposta à diligência, não ter ofertado prestação de contas retificadora por meio do sistema próprio, SPCE, uma vez que as manifestações e documentos carreados via PJE, a despeito de exigência normativa, foram, no caso em apreço, suficientes à compreensão das justificativas apresentadas e, de outro lado, não inviabilizaram a transparência contábil das candidaturas, visto que o sistema PJE franqueia ao público, pela internet, visibilidade aos autos das prestações de contas mediante ferramenta de consulta pública. Aqui eu faço, nesse mesmo sentido, citação de algumas decisões que vão corroborar essa afirmação anterior. Isso é conhecido. Inclusive aqui do TRE, da relatoria do juiz Francisco Glauber. Com essas considerações, superando tais pontos, passo à análise meritória. As contas foram apresentadas dentro do prazo fixado na resolução 23.553 e vieram acompanhadas de todas as peças obrigatórias relacionadas no artigo 67 da mencionada resolução. Vale assentar que as falhas trazidas no parecer técnico e por ele já qualificadas como de natureza formal decorrem, em larga medida, de ausência de lançamentos e ou registros equivocados no sistema de prestação de contas, que terminaram por refletir inconsistências nas peças e relatórios gerados, em especial por ocasião de batimentos ou circularização, os quais terminaram por esclarecidas mediante outros meios e com as justificativas da candidata. Desse modo, vê-se que tais falhas não trouxeram implicações substanciais que viessem a conferir temeridade ou macular as contas e sua análise, evidenciando a um só tempo a existência de equívocos e inconsistências operacionais quando dos registros contábeis e a ausência de má-fé na arrecadação e gasto dos recursos de campanha. No ponto, quanto aos extratos bancários incompletos, o órgão técnico ressaltou inicialmente a existência de três lançamentos bancários inconsistentes. O primeiro dizia respeito a R$ 916,65, valor que de logo foi esclarecido se tratar de quantia cujo recolhimento ao Tesouro Nacional já estava comprovado, por se tratar de sobra financeira de campanha. Os outros dois registros dizem respeito ao valor de R$ 13,20, um em forma de débito e outro em forma de crédito, circunstância também explicada e comprovada pela requerente por se tratar de valor referente à tarifa bancária cujo depósito foi efetuado pela própria candidata mediante depósito identificado pelo seu CPF. No outro pórtico, houve também registro de aparente omissão de despesas efetuadas em favor de LAF Comércio de Combustíveis. Porém, verificou-se após as justificativas da candidata que se trata de mero equívoco, uma vez que na prestação de contas declarou-se unicamente a despesa global em combustíveis e lubrificantes no valor de R$ 700. O órgão técnico sinalizou inicialmente a irregularidade, vez que estava de posse de 7 novas notas fiscais eletrônicas, uma no valor de R$ 200, 4 no valor de R$ 100 e 2 no valor de R$ 50. Porém,
Logo verificou-se que as notas foram também destinadas ao mesmo fornecedor e, de fato, correspondiam matematicamente ao valor global inicialmente informado, não havendo falado dessa forma em despesa realizada à margem da contabilidade de campanha, mas sim em inadequação ao registrar gastos de forma diversa do constante na documentação fiscal. Como desdobramento dessa despesa de combustível, foi apontado pelo órgão ministerial a ausência de registro na prestação de contas da utilização de veículos na campanha eleitoral. E tal circunstância foi a única irregularidade qualificada no parecer da Procuradoria Regional Eleitoral como grave e, portanto, decisiva para sua conclusão pela desaprovação contábil. Pois bem, a candidata, em sua manifestação, alegou que o veículo seria de propriedade de sua genitora, a senhora Sueli Cristina da Silva, e, para tanto, juntou documento de identificação e a comprovação da propriedade veicular, consignando, ademais, não lhe ser exigível a emissão de termo de cessão para o caso, a teor do disposto no artigo 63, parágrafo 3º, inciso 3 da Resolução 23.553, que assim prescreve. Aqui eu faço a citação da norma em referência, que deixa muito clara a dispensa de comprovação na prestação de contas da cessão de automóvel de propriedade do candidato, do cônjuge e de seus parentes até terceiro grau, para uso pessoal durante a campanha. Isso é conhecido. Vê-se de logo que o citado inciso 3, longe de dúvidas, dispensa o fornecimento do termo de cessão ou doação de bem estimável em dinheiro, uma vez que há comprovação da propriedade do veículo em favor de sua genitora. Já no tocante à obrigatoriedade do registro da doação na prestação de contas, de fato, verifica-se irregularidade quanto a esse aspecto. Todavia, há que se reconhecer não saneamento total, mas ao menos o caráter formal dessa falha. Isso porque, em momento oportuno, qual seja, na resposta ao pedido de diligência, a candidata informou a utilização do veículo e identificou a sua propriedade. De modo que a ausência inicial de registro formalizado no SPCE não impediu que a informação do uso do bem na campanha fosse colacionada aos autos por ocasião da diligência, ensejando o exercício do poder fiscalizatório da Justiça Eleitoral quanto a este item e, de outro lado, respaldando de forma inteligível o gasto com combustível. Despesa esta, vale dizer, que em nenhum momento foi ocultada pela prestadora, circunstância que descaracteriza a existência de má-fé em sua conduta. Portanto, a falta de registro inicial do veículo na contabilidade de campanha revela-se como inconsistência desprovida de potencial comprometedor da regularidade contábil, vez que suprida pela informação carreada aos autos em sede de diligência. Com efeito, dos elementos que dos autos constam, verifica-se que as falhas ora descritas são, na linha do parecer técnico, de cunho eminentemente formal, não ostentando potencial de macular a rigidez das contas, nem tampouco de obstar a atividade fiscalizatória a cargo desta justiça especializada. Circunstância que, aliada à ausência de má-fé da candidata, a qual atendeu ao chamamento do órgão técnico e ofertou justificativas às impropriedades ventiladas, há de se reconhecer a incidência em caso dos princípios da razoabilidade e proporcionalidade, de modo a atribuir ressalvas às contas em questão a teor do artigo 77, inciso 2 da Resolução de Regência. Ante exposto, em consonância com o parecer do órgão técnico e em dissonância com o parecer da Procuradoria Regional Eleitoral, voto pela aprovação das contas com ressalvas da candidata Débora Larissa Silva de Souza, referente à campanha ao cargo de deputado federal nas eleições de 2018. É como voto. Muito obrigado, doutor. Alguma manifestação de voto de algum dos juízes integrantes? Eu acompanho o relator. Eu acompanho integralmente o relator. Tá bom. Então, ótimo. Acompanho o relator. Eu proclamo que a unanimidade todos acompanharam o relator. O próximo processo a ser julgado também é da relatoria do ilustre juiz. Ocorre que houve uma troca de número aqui entre o que está escrito e o que está digitado, certo? Mas o importante é que se julgue e julgue correto. Então, passemos agora ao de número 7, que é prestação de contas também, e peço ao doutor Tinoco que faça a individualização do processo e proceda. Número 7 agora, né? Aqui, na pela na pauta, é o número, pauta escrita. Número 10 aqui. Senhor na presidente, pauta. Aqui nós, 10 senhor presidente, agora. Só um esclarecimento. Pois é não. Que nós não temos essa pauta escrita que Vossa Excelência tem. Por isso que às vezes fica essa divergência de... Mas, por isso que é importante ler o número do processo, que para a gente isso. Que está aqui fica mais fácil certo. Do que o número da pauta. Eu estou percebendo o seguinte, não quero inovar nada,
mas invoco o testemunho dos que são magistrados de carreira. A gente lá tem um, tanto o Tribunal da Quinta Região como de Justiça nossa aqui, dá um pouco mais de celeridade, talvez pelo volume de processo. Então, a gente não quer perder muito tempo lendo esse número tão grande e pede que o próprio relator o faça. Mas o que ocorreu foi o seguinte, este que foi julgado agora é o de número 10, quando, na verdade, pensávamos que era o de número 7. Não há problema. Então, vai ser feito agora... Pela pauta escrita, só perfeito. O que foi julgado pela pauta que está aqui, senhor presidente, foi o número 7. Foi o número 7, Então vamos julgar agora, no caso, o número 10. Não é 10 isso? 10 do digital. 10 do digital. E da pauta escrita, o número 7. Pois não. Então vamos aqui. É o 1315, né? Perfeitamente. Vou fazer aqui a identificação do processo. É a prestação de contas 060-1315, dígito 23, de 2018. Requerente Isabel Cristina Gorgoni de Medeiros. Trata-se de prestação de contas da candidata Isabel Cristina Gorgoni de Medeiros, referente à campanha ao cargo de deputado federal nas eleições de 2018. A Comissão de Análise de Contas Eleitorais emitiu relatório preliminar de expedição de diligências e solicitou a intimação da candidata para complementar as informações. A candidata apresentou documentação e esclarecimentos. A CASC, com nova vista, emitiu parecer conclusivo, opinando pela desaprovação das contas em razão da persistência de irregularidade relativa à ausência de descrição detalhada dos serviços contratados pela campanha, custeados com recursos do Fundo Especial do Financiamento de Campanha. A Procuradoria Regional Eleitoral, acompanhando as razões expostas no parecer, manifestou-se pela desaprovação. Logo após, a candidata apresentou a petição requerendo que seja consignado que a diligência requerida pelo corpo técnico consistiu na solicitação de documentos que apresentam detalhes acerca da prestação de serviço, do serviço para demonstração das despesas eleitorais, o que, no seu entender, foi atendido com a juntada das notas fiscais, conforme permite o artigo 63 da referida resolução e ao relatório. Desculpe. O relatório, alguma manifestação? Aprovado. Procedo ao voto. A sustentação oral. Não? Tem sustentação? Desculpa. Ah, pois não. A sustentação oral são os 10 minutos regimentais. Prometo que serei breve, excelências. Nesse ponto, a defesa da candidata, gostaria só de destacar o seguinte ponto, excelências. O artigo 63 da resolução de prestações de contas, ele trata especificamente de como deve ser demonstrada a despesa. E no artigo diz claramente que essa despesa pode ser comprovada por meio de nota fiscal. Tem a nota fiscal, a despesa está comprovada mediante a comprovação de pagamento, né, que pode ser por transferência, cheque, mas a registro da despesa e comprovação da despesa não exige elaboração de contrato, não exige demonstração de documentos suplementares ou complementares que possam registrar essa despesa. Quando veio a diligência expressamente diz, junte-se documentos e contratos relacionados à demonstração da despesa. E na resposta foi dito expressamente, esses documentos, esses contratos não foram feitos, porque a resolução não pedia, e a despesa encontra-se devidamente demonstrada, detalhada, não eram despesas alheias a uma campanha eleitoral, eram despesas de elaboração de prestação de serviço, de produtos de marketing, publicidade, com empresas que tinham o seu CNPJ ou o seu objeto social compatível com os serviços que foram contratados. Então, o que a defesa gostaria, excelências, de registrar e de destacar, é justamente esse papel, a finalidade do processo de prestação de contas. A finalidade é o candidato cumpriu as regras estabelecidas na legislação eleitoral e na resolução do TSE em relação à arrecadação e realização de despesas, cumpriu. Aprova-se as contas. Não cumpriu. Desaprova as contas. Ah, não, eu tenho dúvidas. Eu tenho suspeita sobre essa despesa. Investiga-se em outros procedimentos. A aprovação, por mais que a gente saiba que a classe política adotou essa praxe como discurso e até equivocado do ponto de vista jurídico, não, a Justiça Eleitoral aprovou minhas contas.
Isso não é uma chancela de que todos os atos praticados na campanha eleitoral foram corretos. Mas a gente não pode, apesar da existência desse discurso político equivocado, fugir do que juridicamente se estabelece como finalidade dos processos de prestação de contas. A candidata, nesse caso, detalhou nas notas fiscais quais foram os serviços que foram prestados. Os documentos e os contratos não foram realizados à época porque não era exigido. Não tinha como candidato, depois da realização no ano de 2019, quando vai atender a diligência, produzir documentos, porque aí sim seria má-fé e fraude. Então, excelências, nesse caso, e esse é o ponto que é tratado, salvo engano, eu creio que é o único ponto tratado no parecer, pela reprovação das contas, mas a defesa gostaria de consignar isso e termos muito claro essa questão da finalidade do processo de prestação de contas. Até porque tem casos clássicos da justiça eleitoral, e, por exemplo, as contas de Dilma foram aprovadas pelo TSE, mas isso não impediu que a justiça eleitoral conhecesse de uma ação de impugnação, abrisse inquéritos para investigar, mesmo com as contas aprovadas. Então, o que a defesa pede é que se atenha efetivamente à finalidade dos processos de prestação de contas e, nesse caso, as regras foram efetivamente cumpridas por parte da candidata. Exigia-se para comprovação da despesa nota fiscal, com detalhamento do serviço. O serviço está detalhado, discriminado quais foram os serviços que foram prestados. Na última manifestação que o Lúcio relatou consignou, nós, inclusive, dissemos: olha, essa empresa, está aqui o link do site dela, faz propaganda para Nordestão, faz propaganda, publicidade, não é uma empresa inidônea. Mas se quer se investigar, se investigue. Abra-se o processo de investigação e se apure se há alguma irregularidade ou não. Ninguém está aqui para impedir o papel fiscalizatório, acessório, etc., que pode advir de eventuais irregularidades. Mas não dá para presumir, no processo de prestação de contas, a má-fé, principalmente quando há o cumprimento das regras eleitorais, tanto da legislação, tanto da lei, quanto da resolução, que foi o caso que foi cumprido pela candidata. Então, excelências, agradecendo novamente a oportunidade, são essas as consignações que a defesa gostaria de apresentar. Procedo ao voto. As contas foram apresentadas dentro do prazo fixado na resolução 23.553. A Cássia, após a análise dos documentos apresentados pelo prestador de contas, apontou no item 3.1 do parecer conclusivo a persistência de irregularidade relativa à ausência de descrição detalhada de serviços contratados pela candidata, custeados com recursos do Fundo Especial de Financiamento de Campanha. Conforme se observa do relatório preliminar para expedição de diligências, o corpo técnico, de forma expressa e específica, solicitou a apresentação de documento complementar com a especificação circunstanciada das despesas indicadas na planilha, constante no item 1 daquele relatório. No entanto, a candidata apenas se limitou a apresentar as notas fiscais emitidas pelas empresas fornecedoras, com a descrição genérica do serviço contratado, sem apresentar o detalhamento requerido pelo órgão técnico. Consoante pontuado, no parecer conclusivo, no tocante às despesas em questão, embora tenham sido apresentados documentos fiscais válidos, tais comprovantes contêm somente descrição genérica dos serviços prestados, estando assim ausentes elementos que demonstrem de forma detalhada os custos empregados, tais como quantidade e descrição de materiais utilizados, contratação de pessoal envolvido, dentre outros, tratando-se de despesas de considerável valor monetário, que representam um percentual de 45,83% do total de pagamentos custeados com recursos advindos do Fundo Especial de Financiamento de Campanha. Dessa forma, além de inviabilizar a análise efetiva de tais despesas, a ausência da documentação complementar solicitada em sede de diligência demonstra o descumprimento do disposto no artigo 56, inciso 2, alínea C, combinado com o artigo 63, caput da resolução 23.553, que eu faço aqui o destaque e cito as disposições. De fato, a ausência de descrição detalhada das despesas custeadas com os recursos do fundo torna dificultosa a fiscalização do destino efetivamente dado aos recursos públicos utilizados pelo prestador de contas, maculando a transparência e credibilidade das contas prestadas. Nesse passo, a gravidade
da irregularidade em referência é acentuada pelo elevado valor das despesas financiadas com recursos públicos, que totalizam o valor de R$ 110 mil, representando, como já dito, 45,83% do total de despesas pagas com recursos do fundo. Diante disso, reputo como grave a omissão relativa ao não atendimento pela candidata da diligência requerida pelo órgão técnico, no sentido de fornecer a descrição detalhada das despesas custeadas com os recursos do Fundo Especial de Financiamento de Campanha, em complementação à documentação fiscal apresentada, já que a ausência de tais informações impossibilita a análise efetiva daquelas despesas, que representam um elevado valor, comprometendo a confiabilidade das contas e justificando a sua desaprovação. Cumpre ressaltar ainda que a CASS destacou o fato de que a empresa Garagem Áudios e Produções de Som, Eireli, que figura entre os fornecedores da campanha, ter sido aberta em 27 de agosto de 2018, já após o início do período eleitoral, tendo faturado a prestação de serviços, em que eu faço aqui a referência das notas da nota fiscal, em 1 de outubro de 2018, no valor de R$ 40 mil. Contudo, tratando de empresa regularmente constituída no Estado, com CNPJ válido, notas fiscais corretamente emitidas, entendo que o mero fato de ter iniciado suas atividades após o início do período eleitoral não pode ser apontado isoladamente como elemento a corroborar a desaprovação das contas em tela, especialmente tendo em vista a ausência de elementos concretos que indiquem a existência de qualquer ilicitude relacionada àquele fornecedor. Ante exposto, considerando a existência de falha grave e em consonância com os pareceres da Procuradoria Regional Eleitoral e da Comissão de Análise de Contas, voto pela desaprovação das contas da candidata Isabel Cristina Gorgoni de Medeiros, referente à campanha ao cargo de deputado federal nas eleições de 2018. É como voto. Muito obrigado. Alguma manifestação? Eu tenho sim divergência do então, relator. Então vamos fazer o seguinte, por voto. Doutor Vladimir Capistrano, pela ordem. A irresignação do órgão técnico e do órgão ministerial, assim como o posicionamento do voto do relator, diz respeito a não apresentar, não comprovação da prestação dos serviços pelas empresas contratadas. Por mais que o órgão técnico tenha usado a palavra descrição detalhada, detalhamento, mas o que se pede, de fato, basta ler o parecer ministerial e o parecer, sobretudo o parecer do órgão técnico, é isso. Está exigindo que as empresas que foram contratadas para a prestação desses serviços comprovem a realização desse serviço. Porque da leitura do artigo 63 da resolução, e eu vou fazer questão, ele está no transcrito no voto do relator, mas eu vou fazer questão de ler, assim está escrito. A comprovação dos gastos eleitorais deve ser feita por meio de documento fiscal idôneo emitido em nome dos candidatos e partidos políticos. Esse é o documento que a lei exige. Aí agora, que a resolução exige. Aí agora a própria resolução passa a se referir a esse documento, documento fiscal idôneo, sem emendas ou rasuras, devendo conter a data de emissão, a descrição detalhada, ou seja, no corpo da nota fiscal, deve ter a descrição detalhada do serviço prestado. E não está exigindo esta norma que, após a apresentação do documento fiscal com essas características, o prestador seja obrigado a apresentar a comprovação de que aqueles serviços foram efetivamente realizados. E continuo na leitura. Devendo conter o documento fiscal, a data da emissão, a descrição detalhada, o valor da operação e a identificação do emitente e do destinatário ou dos contratantes, pelo nome ou razão social, CPF ou CNPJ e endereço. E os documentos fiscais que foram apresentados relativos a essas três despesas, na verdade, Garagem, Áudio e Produções de Som Eireli, P&C Construções e Serviços Eireli e Cine Vídeo Limitada, elas trazem sim no seu corpo a descrição detalhada do serviço que foi contratado. Ela não está dita assim genericamente, por exemplo, serviços para a campanha, que aí seria uma descrição genérica. Inclusive, a nota fiscal relativa especificamente a essa empresa Garagem, que é inclusive a empresa que houve uma glosa mais efetiva sobre ela, porque também foi apontada a data de abertura dessa empresa, a nota fiscal ela está com a descrição
grafada nos seguintes termos. Só aqui que o PJE é mais lento do que o raciocínio, ele está abrindo aqui ainda o arquivo. A descrição da nota fiscal emitida pela Garagem Áudio e Produções de Soneirelli. Descrição. Referente a pacote de áudios, produção, execução, mixagem, sonoplastia e gravação de jingles e áudios para a campanha da candidata. É óbvio que isso é uma descrição detalhada do serviço que foi contratado. Não tem como exigir da nota fiscal uma descrição mais detalhada do que essa. Aí aqui eu vou transpor esse mesmo problema para um outro tipo de serviço. Serviço de contabilidade. Esta mesma campanha contratou serviço de contabilidade. E, inclusive, essa nota fiscal dos serviços de contabilidade foram inicialmente glosados pelo órgão técnico em razão da data em que esses serviços poderiam ter sido prestados, se antes do período eleitoral ou após o período eleitoral. E a candidata comprovou que foi antes do período eleitoral e o órgão técnico, no parecer técnico conclusivo, emitiu opinamento pela regularidade dessa despesa. E, no entanto, a nota fiscal emitida pelo escritório de contabilidade está escrito assim, descrição, serviços de contabilidade. Aí sim é uma descrição genérica, absolutamente genérica. E, no entanto, o órgão técnico acatou essa descrição. Quando os escritórios de advocacia são contratados para prestar serviços às campanhas eleitorais, as notas fiscais dos escritórios de advocacia são descritas do seguinte modo. Descrição, serviços de consultoria jurídica. Okay. Absolutamente genérico. E, no entanto, essas notas fiscais são aceitas. A nota fiscal dos serviços de produção de jingle, de produção de vídeo, estão muito mais detalhadas, a sua descrição, do que as notas fiscais dos serviços de contabilidade e dos serviços de consultoria jurídica. E, no entanto, o órgão técnico está exigindo uma comprovação superior ao detalhamento que está posto na nota. Na minha leitura, com o mais absoluto respeito a todas as opiniões divergentes, é que o detalhamento que a norma exige é esse aqui que está nas notas fiscais que foram glosadas pelo órgão técnico. Então, com esse esclarecimento, e como essa é a única inconsistência apontada pelo órgão técnico, eu digo que eu não vejo irregularidade nenhuma, e divergindo do relator, voto no sentido da aprovação das contas da candidata. Senhor presidente, eu poderia fazer uma breve... Pode sim, tem a palavra. Eu prometo que serei bastante breve, mas até porque as razões que dão suporte ao voto foram lidas, estão constantes todas elas no voto que foi disponibilizado. Mas eu queria enfatizar, e me cingindo exclusivamente ao que foi objeto da contraposição oferecida pelo Dr. Vladimir, que nós não podemos obscurecer que o nível de detalhamento de determinados serviços, ainda que de certa forma presente nas notas, em certas circunstâncias exige um maior grau de especificidade. E foi com base exatamente nessa constatação que eu aqui mencionei que se observa a ausência, inclusive, de referência aos custos empregados, os custos, ou seja, exatamente aquilo que corresponde ao desembolso em pecúnia do que foi objeto da contratação. Quer dizer, não houve uma especificação de custos no sentido mais preciso da palavra que gerasse um convencimento quanto à aplicação adequada dessas verbas. E aí vem o segundo ponto que socorre esse meu arrazoado. É o fato de que o conjunto dessas despesas corresponde a 45,83% do total dos pagamentos. Então, é exatamente, me parece que a análise dessas matérias não pode ficar circunscrita a um ponto, a um tópico. A análise dessas matérias necessita, por demais, de uma visão conjuntural a respeito do que está presente nos autos. Se houver uma relativização do sentido de correção quanto a esse tipo de detalhamento, quando o percentual corresponde a quase metade, repito, 45,83%, eu acredito que isso pode comprometer o caráter fiscalizatório que a Justiça Eleitoral deve exercer de forma incondicional. Então, eu estou acrescendo essas razões para mostrar que não se trata de um rigor excessivo
como, com todo respeito, pareceu ao voto divergente, falasse no detalhamento. É porque a hipótese enseja um rigor maior. E como nós sabemos que não podemos interpretar de maneira uniforme essas situações, porque cada caso reclama uma atenção especial, foi com base nisso que o voto conduziu a uma conclusão no sentido da desaprovação. Essas razões que eu aqui lanço são simplesmente para ratificar o sentido de que a interpretação tem que ser no conjunto. Se eu ficar adstrito ao que está descrito na nota, eu posso, de fato, ser levado a uma conclusão como a do voto divergente. Mas me parece que a nossa atividade interpretativa, hermenêutica, não pode se balizar por esses aspectos pontuais. Ela tem que estar realmente espelhando tudo o que foi coligido nos autos, em especial quando o percentual de despesas é tão vultoso como esse mencionado. Era só isso, senhor presidente. Muito obrigado. Vamos continuar tomando os votos. E desta feita, da doutora Adriana Magalhães. Senhor presidente, eu tive o cuidado de agora mesmo revisar as provas constantes do caderno processual e, pedindo todas as vendas ao voto divergente, eu vou acompanhar integralmente o relator, porque me parece que foi oportunizada a candidata o esclarecimento dos pontos que foram suscitados pelo órgão técnico no que diz respeito exatamente à questão do detalhamento dos custos empregados, a quantidade, a descrição dos serviços que foram prestados. Então, não me parece que se trata apenas de um excesso de formalismo do relator, nem muito menos do órgão técnico, que se exigisse a demonstração de fato de como foram empregados esses valores que, como bem colocou o doutor Ricardo, é uma vultosa quantia, representa quase metade do total de dispêndio da candidata no pleito. Então, com esses breves esclarecimentos e me acostando integralmente às razões do voto do relator, eu vou acompanhá-la. Muito obrigado. Eu peço o voto agora da desembargadora Judite Nunes. Excelência, eu também pedi não venha, acompanhe o relator. Eu vi aqui o voto que foi realmente disponibilizado, vi também as ponderações do doutor Vladimir, mas eu acho que houve a omissão que foi apontada e, como disse a doutora Adriana, eu entendo que também não houve um excesso. Não se pode dizer que isso é um excesso de formalismo. Eu acho que realmente só o que consta na nota não basta para o detalhamento. Isso sem sequer chegar à quantidade que é, como foi bem repisado aqui, quase metade do recurso da campanha. Eu acompanho o relator pedindo vênia. Muito obrigado. Eu peço agora o voto do Dr. Carlos Wagner. Senhor presidente, eminentes julgadores, eu, por curiosidade, fui examinar as notas fiscais, que totalizam um montante de R$110 mil, que são, na verdade, três notas fiscais, duas de R$40 mil e uma de R$30 mil, somando, portanto, um montante de R$110 mil. E fico realmente a imaginar como é que a parte prestador de contas teria condições de exigir do prestador de serviço uma nota fiscal que fosse mais detalhada do que esta que foi apresentada pela no caso concreto dessas três. Porque a primeira nota fiscal faz referência a um pacote de dados, produção, execução, mixagem, sonoplastia e gravação de jingles e áudios para a campanha da candidata. Será que detalhamento seria informar o custo disso? Eu nunca vi uma nota fiscal que informasse o custo de um determinado serviço. Porque se tem que informar o custo, tem que eventualmente também informar o lucro. Ou, pelo menos, o tomador de serviço iria fazer o seguinte cálculo. Se ele informou o custo, quanto é que custa? Por exemplo, nessa nota fiscal de R$40 mil. Se ele informa que o custo é de R$15 mil, isso pode até gerar uma dificuldade, porque, olha, então significa que há um lucro aí de R$25 mil. O que é que está... Eu nunca vi a exigir, seja por legislação tributária ou qualquer que fosse outra, exigir
que o prestador de serviço informasse na nota fiscal o detalhamento a respeito do seu custo ou do eventual lucro existente. É, o artigo 63, que este é o ponto, é interpretar qual é o alcance do artigo 63 da resolução. Se há exigência de alguma outra informação que já não consta na nota fiscal. E a nota fiscal apresenta se ela é verídica ou não, se ela é falsificada ou não. Acredito que não é isto que estamos a discutir, a debater aqui, porque aí já seria uma outra esfera. Mas ela, do jeito que ela está aqui, as três notas fiscais, elas preenchem rigorosamente os requisitos a tanto necessários que estão delineados no artigo 63 da resolução. Faz uma descrição detalhada, aliás, esse é o único ponto, porque tem que informar também na nota fiscal a data da emissão, o emitente, o beneficiário, todos os outros requisitos, identificação do emitente, do destinatário, dos contraentes, razão social, CPF ou CNPJ, a depender se é pessoa física ou pessoa jurídica, prestador de serviço, e o valor da operação. A descrição detalhada só pode ser, evidentemente, informar qual é o serviço que está sendo e que foi prestado. Nem sequer, pela natureza aqui do serviço que foi prestado, se deve exigir quantidade, porque existe aqui uma outra nota fiscal, que é a nota fiscal de R$40 mil, não é mais essa, que é de locação de veículos. E aí descreve quais foram os veículos que foram locados. Se descrever, inclusive, qual é o tipo do veículo. É uma caminhoneta assim a diesel, assim, assim, assim. Isso já é uma descrição detalhada. Não consigo vislumbrar aqui o que se poderia exigir mais, no caso específico, de uma descrição detalhada. E me parece o seguinte, que se existe um conceito jurídico indeterminado, que é a descrição detalhada, isso não pode prejudicar o prestador de serviço, ou aliás, o prestador de contas. Você se informa, há uma necessidade de apresentar uma informação que seja detalhada. Se não descreve qual é esse detalhamento, que tipo de detalhamento é esse, não se pode agora, na prestação de contas, dizer, olha, prestador, você não conseguiu detalhar aquilo que eu imaginava que deveria ser detalhado. E agora, de fato, voltar para o prestador de serviço para que seja emitida uma nova nota seria beirar a fraude e estimular algum tipo de falsidade, ou mesmo para que se fosse fabricar um contrato. Aqui, o dispositivo, o artigo 63, em nenhum momento exige um contrato. Eu acredito que isso faz parte dos negócios jurídicos. Quando contratamos, raramente há um contrato escrito. Normalmente as relações elas são, em princípio, firmadas com base numa nota fiscal. E mais do que isso, a resolução exigiu apenas a nota fiscal, não exigiu o contrato. Se estivesse exigido o contrato, e aí eu concordaria com o eminente relator, que brilhantemente proferiu um voto, seguindo uma premissa que não está equivocada de forma nenhuma, mas eu não consigo constatar aqui qual seria esse outro detalhamento se o próprio dispositivo normativo não consegue expressar com essa riqueza necessária. Então, diante dessas considerações, senhor presidente, verificando que as três notas fiscais apresentam rigorosamente os requisitos exigidos no artigo 63 da resolução, eu peço vênia ao eminente relator e todos os que o acompanharam para acompanhar a divergência, no sentido de que as contas devem ser aprovadas sem qualquer tipo de aposição. É como voto, senhor presidente. Muito obrigado. Peço agora o voto do doutor José Dantas. Senhor presidente, eu vou acompanhar o voto divergente também, nesse caso concreto. Houve um empate aqui, eu decido, acompanhando o voto do senhor relator, pelas mesmas razões apresentadas, sem nenhum demérito aos que votaram de forma diferente. E, por maioria,
Este tribunal acompanha o voto do senhor relator. Passemos ao julgamento seguinte. Há uma preferência aqui. É uma prestação de conta de número 060-1114, da relatoria do doutor Vladimir Soares Capistrano, que impeça. Senhor presidente, é a prestação de conta 0601-114-31-2018. O requerente é Arthur Felipe Lima Dutra de Almeida, o advogado doutor Caio Vitor Ribeiro Barbosa. Trata-se de prestação de contas de Arthur Felipe Lima Dutra de Almeida, candidato ao cargo de deputado federal nas eleições de 2018. Publicado o edital, o Ministério Público apoia ciência e não houve impugnação. Em manifestação inicial, a Comissão de Análise de Contas pediu parecer impugnando pela notificação do candidato para se manifestar acerca de inconsistências. O candidato intimado se manifestou por meio da peça do edital e apresentou justificativas e diversos documentos. Aí seguiu-se a análise da técnica conclusiva, em sede da qual a Comissão de Análise de Contas Eleitorais opinou pela desaprovação. E a Procuradoria emitiu parecer também pela desaprovação das contas. E é o relatório, senhor presidente. O relatório aprovado com unanimidade. Concedo a palavra no tempo regimental. Senhor presidente, prometo que é a última vez que importuno vossas excelências essa tarde, mas meu mistério exige, esse é um caso também um pouco mais complexo, mas bastante interessante para a gente discutir nesta tarde. O senhor Arthur Dutra, e aí eu vou começar aqui um pouco pelo fim, ele movimentou nas suas de arrecadação e prestações de contas, de arrecadação e despesa, o valor de R$ 323.066,64. Ao fim da instrução da prestação de contas, restaram impugnados pelo Ministério Público 4 pontos. Entrega intempestiva de relatórios financeiros. Esse é o primeiro. O quarto, doações recebidas em data anterior à prestação de contas parcial e não informados à época. Eu disse o primeiro e disse o quarto, excelências, porque a jurisprudência desta Corte e dos tribunais eleitorais pátrios, eles já conseguiram que se tratam de irregularidades formais, são falhas, mas que foram saneadas durante antes mesmo da prestação, na prestação de contas final, no caso, relatórios financeiros antes da prestação de contas finais. Então, me permito superar esse ponto, confiante de que prevaleça o entendimento jurisprudencial já afirmado. E vou para os dois pontos principais, que é ponto principais neste caso. O primeiro, o Ministério Público e o parecer do Corpo Técnico, chama de omissão de despesas. É o item B do parecer do Ministério Público. E o que é que se chama de omissão de despesa nesse caso? Trata-se, excelências, de uma despesa junto à empresa, a empresária individual, Francisca Vieira de Andrade. O que é que foi que aconteceu neste caso? A alegação é de que houve o pagamento de uma nota fiscal com recursos que não transitaram pela conta de campanha do candidato. Que valor seria esse? No valor de R$ 1.007, certo? Só que o que aconteceu, na verdade, excelências? Foram emitidas por esse empresário individual 2 notas fiscais, e isso estão nos documentos de ID 107, 16, 71 a 107, 17, 71. Com o mesmo conteúdo, o mesmo valor, a mesma descrição. Uma foi emitida dia 31 de agosto, outra foi emitida dia 2 ou dia 3 de setembro de 2019. O que foi que aconteceu, excelências? Não foram 2 despesas. Foi uma nota fiscal que foi emitida em duplicidade. A fornecedora, Francisca Vieira de Andrade, assinou o documento dizendo, olha, eu emiti em duplicidade. Só que o candidato recebeu só uma dessas notas fiscais e efetuou o pagamento da nota fiscal que recebeu. O valor está lá, o cheque transitado pela conta,
devidamente documentado, devidamente informado, valor lançado. E aí parte-se do pressuposto de que essa outra nota teria sido uma outra despesa e que teria sido pago pelo candidato com recursos que não transitaram pela conta. Mesmo com a declaração da fornecedora dizendo, olha, foi um equívoco, e mesmo sem o candidato, à época de prestar contas, saber que a nota tinha sido emitida em duplicidade. Porque o candidato, se só recebe uma nota fiscal, ele não tem informação suficiente para saber que foi emitida em duplicidade. A Justiça Eleitoral sabe, porque ela circulariza a informação, tem banco de dados e etc. A Justiça Eleitoral soube. Mas quando ele soube, foi lá para a empresa e disse, olha, me explica o que foi que aconteceu. A empresa emitiu a nota fiscal, uma declaração. Disse, olha, foi um equívoco, foi emitido por duplicidade, não tenho mais como cancelar, porque já passou o prazo de cancelamento, mas aqui a informação foi emitida em duplicidade. E basta ver as duas notas. É a mesma descrição, mesmo valor. A diferença é que uma foi emitida em 31 de agosto e a outra foi emitida em 2 de setembro. Então, Excelência, com todo respeito às alegações do Corpo Técnico do Ministério Público, não se trataram de uma despesa que foi realizada sem transitar pelas contas de campanha. Mas uma irregularidade que não pode ser imputada nem ao candidato, porque não é de sua atribuição saber se a empresa emitiu corretamente ou não, se emitiu uma vez ou duas a nota fiscal. Então, na mesma linha do que argumentei anteriormente, não se pode presumir a má-fé do candidato nesse sentido. Presume-se em todas as relações a boa-fé e, como eu disse, a finalidade da prestação de contas é saber se o candidato cumpriu ou não as regras da legislação de regência e, no caso, ele cumpriu, pediu uma nota fiscal, realizou o pagamento da despesa com cheque, o dinheiro entrou na conta da fornecedora. Agora, a fornecedora equivocou-se e emitiu em duplicidade a nota fiscal em questão, mas daí presumir-se que houve um pagamento por fora da campanha é presumir, com todo respeito aos pensamentos em contrário, mas é presumir a má-fé do candidato. E que não é esse o caso, e registre novamente, de uma campanha que movimentou R$ 323 mil, pagar uma despesa de R$ 1.000 não seria, ou mesmo registrar como uma dívida para posterior pagamento, não seria o problema dessa campanha. O contexto dos fatos indica o contrário. Teve um outro fato, Excelências, que diz respeito à questão que o Ministério Público chamou e o Corpo Técnico também chamou de divergência entre o beneficiário de vários cheques emitidos pela campanha do candidato e seus beneficiários finais. E aqui é preciso registrar um ponto importante. Os cheques, todos eles, foram emitidos nominalmente. O cheque da campanha saiu dizendo ao fornecedor, ao prestador de serviço, fulano de tal. Agora, o cheque é título de pagamento que permite um endosso. Isso aqui, eu não preciso tecer maiores comentários quanto a isso. Se a Justiça Eleitoral vai exigir que todo destinatário final do cheque bata, confira com aquele que está indicado o cheque nominalmente, a Justiça Eleitoral, por meio do TSE, tem que impedir o pagamento de despesas por meio de cheque. Porque é da natureza do cheque permitir o seu endosso. Permite-se, a partir das próximas eleições, só a transferência bancária. Porque aí sai lá da conta e confere com o extrato bancário. Né? E eu trouxe nos memoriais que levei, que pedi para trazer ao conhecimento de Vossas Excelências, justamente um precedente do Tribunal, já referente às eleições de 2018, do Tribunal de Sergipe, que ele trata justamente no ponto 5 o seguinte: em relação a outros cheques que aparentemente serviram mesmo para pagamento e depois foram para este repassado mediante endosso, não pode acarretar a punição do candidato sob pena de odiosa responsabilidade eleitoral objetiva por ato de terceiro sobre o qual o político não tinha domínio. Então, é o caso, de fato, de se
constatar uma, de se impor, se, no nosso ponto de vista, a prevalecer esse entendimento, essa questão da responsabilidade objetiva do político, eleitoral, neste caso, e quando ele praticou uma conduta autorizada pela legislação, por utilizar um meio de pagamento autorizado pela resolução do TSE. Então, excelências, apenas para concluir, mesmo esses dois pontos, eles somados, representam um valor de R$ 10.997,00, que representam o percentual de 3,4% de todos os recursos arrecadados e gastos na campanha do requerente. Já destacando, inclusive, do que foi julgado anteriormente, dessa questão global, esse é um ponto também que há de ser considerado, caso não seja acatado a questão de inexistência de irregularidade imputável ao candidato, pelo menos que se seja levado em consideração esse percentual dessas alegadas irregularidades na arrecadação e gastos de campanha do requerente. Então, excelências, com base nesses pontos, esse é o último caso da tarde que eu sustento, agradecendo a paciência de vossas excelências, pede-se a aprovação das contas. Obrigado. Com a palavra, senhor relator. Senhor presidente, eu faço aqui no voto, inicialmente, umas digressões teóricas sobre a matéria, que vou poupá-los desse fadonha leitura, e passo a análise do caso concreto. São 5 inconsistências apontadas pelo órgão técnico, que eu vou analisar cada uma delas. A primeira, intempestividade na entrega dos relatórios financeiros, aquele prazo de 72 horas que os candidatos têm para informar a arrecadação financeira. Já há assento na jurisprudência eleitoral, inclusive desta corte, que trata-se de irregularidade meramente formal, sem aptidão para desaprovação das contas. É o item 1. O item 2, ausência de registro de doações estimáveis na prestação de contas parcial. O candidato não apresentou na prestação de contas parcial, mas o fez na prestação de contas final, também já está assentado na jurisprudência, que é apenas falha formal, sem aptidão para desaprovação, apenas a posição de ressalvas à eventual aprovação. Também supero essa inconsistência. A inconsistência apontada no item 3 é um assunto que está sendo debatido nessa corte. Me parece que ainda não há conclusão de nenhum dos julgamentos, não tenho certeza disso, mas que, pelo menos, eu e a doutora Adriana já temos votos nesse sentido. Trata-se de cheques passados para o pagamento de despesas de campanha. O cheque foi emitido nominativo ao prestador de serviço ou ao vendedor do produto, e este cheque, dada a natureza de título de crédito que possui, dada a circularidade, que ser uma das características dos títulos de crédito, ele circulou e foi descontado por terceira pessoa que não o prestador de serviço ou o vendedor de produto. Como eu disse, já tenho posicionamento firmado em outros julgados, fui acompanhado num destes por doutora Adriana, se não me engano, doutor Carlos Wagner pediu vistas desses processos, não trouxe ainda para julgamento. Não sei se ele também já tem convencimento formado que o habilitasse a julgar neste momento. Mas, de qualquer maneira, neste processo, reafirmo o meu entendimento no sentido de que não há nenhuma irregularidade cometida pelo candidato neste ponto. Por quê? O cheque foi emitido regularmente em favor do prestador do serviço ou do vendedor do produto. Ou seja, toda aquela obrigação que estava ao encargo do candidato foi regularmente cumprida. O título circulou porque é da natureza do cheque a circularidade. Não enxergo nenhum tipo de irregularidade nessa inconsistência e afasto da caracterização de qualquer irregularidade, inclusive que fosse suficiente para apor ressalvas à aprovação das contas. Passando à quarta inconsistência, omissão de gastos eleitorais, aqui se trata desse ponto que foi explanado da tribuna por doutor Caio, relativo a uma nota fiscal que foi emitida em duplicidade. Eu vou preferir ler aqui para ficar mais claro para vossas excelências. Por meio dos mecanismos de controle utilizados pela Justiça Eleitoral, foi identificada a nota fiscal no valor de R$ 1.007,50, emitida em nome da candidatura e não registrada em sua prestação de contas, o que, segundo entendimento do órgão técnico, revela indício de omissão de gastos eleitorais, de vez contraria o disposto no artigo 56.1G da resolução de regência, que impõe aos candidatos e partidos políticos o dever de prestar informações específicas a respeito
de todos os gastos e receitas. Em sua nota explicativa, o prestador nega a existência de irregularidade, ao argumento de que o questionamento, na verdade, corresponde a uma despesa informada a tempo e modo, para cuja comprovação foi acostado o documento fiscal correto, sendo a nota encontrada oriunda de emissão em duplicidade. Em endossa justificativa, apresenta a declaração da fornecedora. De fato, o prestador havia apresentado a nota fiscal do mesmo fornecedor, dando conta de gasto idêntico ao constante da nota encontrada. Peraí que desligou aqui a tela. Apagou tudo. O que foi? Eu tenho a impressão que a energia da bancada parou. É o meu, tá aqui. O meu tem. Ah, eu tô olhando nesse. O meu tá normal. É, eu vou. É só quem ia votar contra, Vossa Excelência. Aí apaga. Pronto, eu vou conseguir ler aqui do monitor, do teclado do monitor do notebook. Não, os monitores estão desligados. De fato, o prestador... todos os monitores estão desligados. Os microfones também? Não, o meu está normal. O meu está normal. Mas está sem som, né? Alô? O som está sem som. O microfone. Está sem som e está sem energia na bancada, eu acho. Mas vamos lá. Gente, agora resolveu dar um banho. Essa chuva, Bota, por favor. Hein? Pronto, voltou. Ah, deu certo aí. Vamos lá, agora deu Vou certo. Vou agora ligar novamente o monitor, vocês têm que ter paciência comigo agora. Pronto, vou continuar a leitura. De fato, o prestador havia apresentado a nota fiscal do mesmo fornecedor, dando conta de gasto idêntico ao constante da nota encontrada, distinguindo apenas quanto à data e à numeração. E aqui eu apresento um pequeno demonstrativo que mostra qual foi a nota apresentada, qual foi a nota encontrada, que ela se reporta à mesma despesa, ao mesmo prestador, muda apenas a data de emissão. De modo geral, a jurisprudência muito orienta que a existência de notas fiscais emitidas em nome de candidaturas e não informadas no ajuste contábil respectivo denota omissão de dispêndio de campanha, irregularidade grave, para cujo saneamento é exigida a comprovação do cancelamento dos documentos fiscais nos termos da legislação tributária. É bem de ver, no entanto, que este tribunal, em caráter evidentemente excepcional, tem aprovado com ressalvas as contas se o montante da irregularidade, em valor absoluto e relativo, for diminuto e não houver indícios de má-fé do prestador das contas ou de prejuízo à sua análise. E aqui eu aponto o julgado da relatoria da doutora Adriana, a prestação de contas 601.307.46, que foi julgada no dia 27 de agosto. A mim, de certo, outra solução não soa mais razoável para o caso subexame. É que, para além do caráter irrisório do valor envolvido, a nota fiscal encontrada é no valor de R$ 1.007,50 e significa 0,31% do dispêndio de campanha, o prestador demonstrou absoluta boa-fé e transparência no esclarecimento da questão, sendo de todo verossímil o relato por ele apresentado, ao que se soma a circunstância incontornável de que, à época da diligência a respeito da inconsistência, a fornecedora já havia dado baixa em sua inscrição no CNPJ há mais de 2 meses. A empresa deixou desistir posteriormente, o que inclusive inviabiliza o eventual pedido de cancelamento da nota por parte da empresa. A irregularidade, portanto, deve ser mitigada. E eu passo para a outra inconsistência, a quinta, que é a última. Em 5 de outubro, ou seja, após a eleição, acho que a eleição foi dia 4, né? Então, um pouco antes da eleição, foi realizado depósito online em favor da conta de campanha do prestador, na conta privada, outros recursos, no importe de R$ 10. No entanto, o lançamento não foi individualizado na escrituração contábil, o que levou a Comissão de Análise de Contas a consignar que, em resposta, o candidato informou que não sabe quem efetuou o depósito. Deste modo, esta comissão entende que persiste a falha mencionada, devendo o valor de R$ 10 ser recolhido ao Tesouro Nacional.
uma vez que se trata de recurso de origem não identificada. Com efeito, a teor do artigo 34 da norma de regência, os recursos de origem não identificada não podem ser utilizados por partidos políticos e candidatos e devem ser transferidos ao Tesouro Nacional. Na espécie, não se pode falar que o recurso tenha beneficiado a candidatura, pois, para além da insignificância do valor envolvido, o candidato recolheu ao partido político, a título de sobra de campanha, a importância de R$ 119,43. Ou seja, mais de 10 vezes maior que a doação de fonte desconhecida. No ponto de destaque, cumpre apenas consignar a obrigação de recolhimento do valor ao Tesouro Nacional. Eu digo aqui que, para além da irrisoriedade. Dantas não está acertando também, não. Há também o fato de que o candidato não utilizou esse valor, porque ele devolveu ao partido mais de 10 vezes esse valor que foi depositado em sua conta sem identificação de origem. Digo apenas que ele tem de agora recolher o Tesouro Nacional. E concluo dizendo, de acordo com tudo quanto alheios discorrido, tem-se que, além das falhas de natureza formal, que se caracterizam pela inobservância de normas sem impacto no exame de mérito das contas, há no ajuste contábil subexame a presença de irregularidades, consideradas aquelas inconsistências que demonstram o descumprimento de obrigações de natureza eleitoral. Estas, embora ostentem maior gravidade, no caso concreto mostraram-se insuscetíveis de comprometer a regularidade das contas, tendo em vista a baixa expressividade dos valores envolvidos, R$ 1.017,50, aqui já incluídos os R$ 10, que significa 0,32% do dispêndio. Também considerando a inexistência de óbice à atividade de fiscalização da Justiça Eleitoral, bem como a conduta manifestamente transparente do prestador. Com efeito, não havendo vícios além de erros formais ou erros materiais irrelevantes no conjunto contábil e inexistindo prejuízo ao exame das contas e indícios de má-fé por parte do prestador, a rejeição do balanço contábil esbarra no parágrafo 2º do artigo 30 da Lei 9.504, sendo de rigor a incidência dos postulados da razoabilidade e da proporcionalidade, para reputar preservada a rigidez da contabilidade de campanha, nos termos do inciso 2º do artigo 77 da Resolução 23.553. Ante o exposto, em dissonância com o parecer da Procuradoria Regional Eleitoral, voto pela aprovação com ressalvas da prestação de contas de Arthur Felipe Lima Dutra de Almeida, bem como pela determinação de recolhimento ao Tesouro Nacional do valor de R$ 10,00, nos termos do artigo 34 da Resolução 23.553. E é como voto, senhor presidente. Obrigado. Alguma discordância a respeito? Eu acompanho integralmente o relator. Bom, relator. Senhor presidente, eu gostaria de pedir vista. Eu concedo vista, defiro pedir vista. Já tenho um processo com vista sobre a questão do cheque, endosso, etc. Então, doutor Carlos Vado, e indago dos demais se aguardo o voto vista. Eu já consegui nem meu voto acompanhando o relator. Tá bom. Os que votaram já está registrado, os que quiserem aguardar, fica também para a próxima. Bem, o próximo processo, na relação dos processos adiados, o de número 1 é a reclamação número 060170 da relatoria do doutor Carlos Wagner, a quem peço para identificar o processo e proceder o voto. Senhor presidente, o voto já se encontra disponibilizado no sistema para todos os julgadores. Se trata de um pedido de reclamação com pedido liminar, que não apreciei o pedido liminar, por entender que haveria possibilidade de ouvir as autoridades reclamadas, e posteriormente coletei o parecer do parquê eleitoral. E aí inicio o meu voto com, aliás, o meu voto com o relatório. Trata-se de ação de reclamação com pedido liminar proposta por Romilson Fernandes de Oliveira, primeiro suplente de vereador, em face de Lécio Dias da Silva, vereador do município de Canguaretama, RN, e Williene Cristina da Silva, presidente da Câmara Municipal de Canguaretama, com fundamento no artigo 56 do Regimento Interno deste tribunal. Na inicial, o reclamante sustenta que o senhor Lécio Dias da Silva teve condenação criminal confirmada por esta egrégia curta nos autos da ação penal 8360, na qual foram fixadas, dentre outras, prestação pecuniária,
pena restritiva de direito consistente na proibição de exercício de cargo, função, atividade e mandato eletivo pelo mesmo tempo de duração da pena privativa de liberdade substituída, 1 ano e 8 meses de reclusão. O acordo do tribunal determinou o cumprimento provisório das penas restritivas de direito, tendo o presidente desta casa recebido o recurso especial interposto pelo primeiro reclamado, sem efeito suspensivo, determinando a expedição de ofício ao juiz da 11ª Zona Eleitoral para o início da execução provisória da pena. Instaurada a execução provisória, número 476/2019, foram encaminhadas à Câmara Municipal de Canguaretama pelo juiz da 11ª Zona Eleitoral o ofício comunicando a decisão da Justiça Eleitoral para o devido cumprimento. Aquela Casa Legislativa, em resposta ao expediente desta Justiça Especializada, informou que o primeiro reclamado fora notificado para apresentar a defesa no prazo de 72 horas. Em seguida, o caso seria levado à deliberação do plenário. Em novo despacho, o juiz da 11ª Zona Eleitoral, acolhendo o pedido formulado pelo Ministério Público Eleitoral, determinou nova intimação da presidência da Câmara de Canguaretama, a fim de informar se o caso havia sido deliberado pela mesa diretora daquela Casa Legislativa. Da narrativa exposta, resta evidenciado o descumprimento do acordo deste regional, uma vez que, passados quase 3 meses da expedição da ordem de cumprimento da pena, o primeiro reclamado continua no pleno exercício do mandato de vereador, como demonstra o link contendo o vídeo da sessão da Câmara de Vereadores de Canguaretama, realizado em 13 de agosto de 2019. O reclamante possui interesse e legitimidade para a propositura da reclamação, visto ser o primeiro suplente da coligação que elegeu o primeiro reclamado no pleito de 2016. Conforme jurisprudência firmada nos tribunais pátrios, em hipóteses como as dos autos, o Parlamento Municipal não tem competência para deliberar sobre a ordem judicial de perda de mandato eletivo, sendo essa uma imposição automática do acordo condenatório proferido pela Justiça Eleitoral. Aduz a presença dos requisitos autorizadores da concessão da tutela provisória de urgência, previsto no artigo 300 do Código de Processo Civil. Ao final, requer o deferimento da tutela de urgência, inaudita altera parte, para determinar a Câmara Municipal de Canguaretama o imediato afastamento do reclamado do cargo de vereador sob pena de multa combinatória diária e abertura de procedimento criminal. Em ato ordinatório, datado de 28 de agosto de 2019, juntou-se ao feito o ofício por meio do qual a Câmara Municipal de Canguaretama comunicou ao juiz da 11ª Zona Eleitoral que a mesa diretora decidiu não aplicar penalidade ao vereador diante da inexistência de sentença com trânsito em julgado. Em despacho, antes de analisar o pedido liminar, este relator determinou a intimação das autoridades apontadas como coatoras para prestar informações no prazo de 5 dias. Notificada, a reclamada Williene Cristina da Silva, em setembro de 2019, em 3 de setembro de 2019, prestou informações destacando que logo que tomou conhecimento da condenação em segundo grau do vereador Lécio Dias da Silva, instaurou o processo administrativo no âmbito da Câmara Municipal de Canguaretama para adoção das medidas necessárias. Intimada naquele feito para apresentar defesa, o vereador reclamado informou ter sido interposto recurso contra o acordo do TRRN, tendo os autos da ação penal sido encaminhados ao TSE para apreciação do apelo. A assessoria jurídica daquela Casa Legislativa, em parecer ofertado no processo administrativo, destacou que a Constituição Federal veda a cassação de direitos políticos por sentença condenatória sem um trânsito em julgado. No dia 11 de junho de 2019, a mesa diretora da Câmara, órgão competente para analisar a matéria, decidiu, por unanimidade de votos, não aplicar a penalidade estabelecida na condenação proferida por esta Justiça Eleitoral. Igualmente notificado, Lécio Dias da Silva prestou as informações, alegando que a presidente da Câmara não foi em momento algum intimada para proceder ao afastamento do peticionante, já que o ofício da 11ª Zona Eleitoral tão somente encaminhou cópia da decisão proferida pela presidência do Tribunal Regional Eleitoral do Rio Grande do Norte para adoção das providências cabíveis. Na audiência admonitória realizada em julho de 2019, o reclamado compareceu ao ato e tomou conhecimento das medidas penais que deveria cumprir, não tendo sido tratado naquele ato sobre o afastamento do peticionante do cargo de vereador. O entendimento do Supremo quanto à execução da pena privativa de liberdade após o esgotamento da segunda instância não se aplica automaticamente às penas restritivas de direito, cuja execução deve obediência ao artigo 147 da Lei da Execução Penal, que condiciona o início do processo executório ao trânsito em julgado da condenação.
A terceira sessão do STJ, de relatoria da ministra Maria Tereza Assis Moura, consolidou o entendimento pela impossibilidade da execução provisória da pena restritiva de direitos, posição também adotada pela segunda turma do Supremo Tribunal Federal. Ao final, requereu o julgamento da matéria diretamente em plenário por entender desnecessária a concessão de medida liminar no rito abreviado da reclamação, ajuntada do instrumento de mandato no prazo estipulado pelo artigo 104 do Código de Processo Civil. Em 5 de setembro de 2019, foram novamente juntadas as informações prestadas pela presidente da Câmara, desta feita com respectivo anexo, o cópia do processo administrativo instaurado naquela Casa Legislativa. Com vista dos autos, a Procuradoria Regional Eleitoral opinou pela procedência do pedido, expedindo-se ordem à presidente da Câmara Municipal de Canguaretama para imediato cumprimento da sanção de perda de função pública imposta ao vereador Lécio Dias da Silva. É o que importa relatar, senhor presidente. O relatório submeta ao pleno. Aprovada a unanimidade. Ok. Senhor presidente, eminentes julgadores. A reclamação constitui-se em ação destinada a preservar a competência ou a obrigar o cumprimento de decisão de tribunal, ostentando clara natureza de writ constitucional regida por um procedimento sumário especial típico dos remédios constitucionais, mandado de segurança, habeas corpus, mandado de injunção e habeas data. Além de assegurar a competência de tribunais, a ação reclamatória visa garantir o efetivo cumprimento de suas decisões e, ao impor o cumprimento do julgado, concretiza, em última análise, a efetiva tutela jurisdicional e, por conseguinte, o postulado do acesso à justiça ou da inafastabilidade do controle jurisdicional que se acha incerto no artigo 5º, inciso 35 da Carta Política de 88. Faço referência que a reclamação encontra-se prevista no artigo 196 do Regimento Interno desta Casa de Justiça Eleitoral e também no artigo 988 do Código de Processo Civil, aplicável subsidiariamente por força do artigo 3º do Código de Processo Penal, a presente reclamação oriunda de uma ação penal ou de uma discussão envolta em processo penal. Tanto o regimento interno deste Tribunal Eleitoral como o Diploma Processual Civil não restringem quem ou em face de quem se pleiteia a reclamação, sobretudo quando se trata da hipótese de garantir a autoridade das decisões. A diferença do que ocorre no caso da preservação da competência em que a autoridade reclamada figurar obrigatoriamente no polo passivo há de ser algum órgão judicial que usurpa de sua competência, cabe à reclamação, na hipótese de descumprimento de decisão, contra ato comissivo ou omissivo proveniente não apenas do judiciário, mas também de qualquer outro poder ou órgão, ou mesmo pessoa física ou jurídica, bastando para tanto que já haja um processo ou ação em curso. Faço referência nesse sentido ao magistério do ministro, hoje ministro, Marcelo Navarro Ribeiro Dantas, que tem uma obra sobre reclamação constitucional no direito brasileiro, em que defende exatamente a possibilidade de propositura da ação de reclamação, não apenas contra ou para atacar a decisão judicial, mas qualquer outra autoridade ou não que esteja a descumprir decisão de tribunal. Assim, não remanesce qualquer mácula na propositura desta reclamação contra ocupantes de mandato eletivo no Legislativo Municipal que integram a presente relação jurídica processual na condição de litisconsortes passivos necessários, na medida em que tanto o reclamado Lécio Dias da Silva, vereador do município de Canguaretama, quanto a reclamada Williene Cristina da Silva, presidente da Câmara Municipal de Canguaretama, devem ser reconhecidos como partes legitimadas ad causa, ainda que o juízo eleitoral de primeiro grau não tenha determinado especificamente o cumprimento provisório da pena restritiva de direito, consistente na proibição de exercício de cargo, função, atividade pública e mandato eletivo pelo mesmo tempo de duração da pena privativa de liberdade substituída de 1 ano e 8 meses de reclusão. Os vereadores, embora gozem de imunidade material, assim compreendido como a inviolabilidade assegurada constitucionalmente por suas opiniões, palavras e votos no exercício do mandato, porém adstrita à circunscrição do município, não gozam da chamada imunidade formal, e aí faço referência a entendimento do Supremo Tribunal Federal neste sentido. No julgamento da ação direta de inconstitucionalidade, ADI 5526,
O Supremo Tribunal Federal, ao aquilatar os contornos da imunidade formal dos deputados federais e senadores, aplicável aos deputados estaduais apenas e não aos vereadores, assentou que o Poder Judiciário pode decretar medidas judiciais por sua própria iniciativa, sem condicionar o seu cumprimento à prévia deliberação da Casa Legislativa respectiva, somente se aplicando o artigo 53, parágrafo 2º da Constituição, na hipótese de prisão em flagrante delito por crime inafiançável ou de imposição de medidas cautelares que impossibilitem, direta ou indiretamente, o pleno e regular exercício do mandato parlamentar e ou funções legislativas. O STJ, Superior Tribunal de Justiça, também admite a possibilidade de afastamento de parlamentar municipal por determinação judicial sem se sujeitar à prévia deliberação da Casa Legislativa pertinente. E, no caso em apreço, o reclamante sustenta ter havido descumprimento de acórdão prolatado por este regional que, ao confirmar sentença condenatória de primeiro grau, determinou a execução provisória da pena restritiva de direito imposta na ação penal em tela, a saber, a proibição de exercício de mandato eletivo pelo reclamado, Lécio Dias da Silva, durante o prazo de duração da pena privativa de liberdade. Advoga ainda que o afastamento do parlamentar não deve ser objeto de deliberação pela Casa Legislativa, havendo exercício ilegítimo do cargo de vereador por Lécio Dias da Silva em violação à decisão deste regional. De fato, em julgamento realizado na data de 17 de dezembro de 2018, ao apreciar recurso criminal 8360, este tribunal desproveu o recurso interposto por Lécio Dias da Silva, determinando, após esgotada a instância ordinária, o encaminhamento de cópia dos autos ao juiz de primeiro grau para início imediato da execução provisória das penas restritivas de direito impostas na sentença condenatória, dentre as quais a proibição de exercício de cargo, função, atividade pública e mandato eletivo pelo período de duração da pena privativa de liberdade. Registre-se que o recurso especial interposto pelo candidato contra o acórdão deste regional foi recebido sem efeito suspensivo pelo presidente desta casa, após o que foram encaminhadas cópias dos autos ao juízo da 11ª Zona Eleitoral para início da execução provisória da pena. É digna de registro que, intimada em maio de 2019 para cumprir a penalidade imposta ao primeiro reclamado, a Câmara Municipal de Canguaretama informou ter promovido a intimação do vereador para apresentar defesa em 72 horas e informou, ao final, que a mesa diretora decidiu não aplicar penalidade ao vereador em razão da inexistência de sentença condenatória com trânsito em julgado. Embora os reclamados sustentem que não desafiaram a autoridade do acórdão deste tribunal, há, claro, esta é a minha posição, descumprimento de determinação exarada por esta Corte Regional, incidindo a hipótese prevista no artigo 988, inciso 2º do Código de Processo Civil. Basta mera análise do processo administrativo instaurado na Câmara Municipal de Canguaretama para se concluir ter sido encaminhada àquela Casa Legislativa toda a documentação necessária ao início da execução provisória da pena restritiva de direito. Como já dito, aos vereadores não se aplica a imunidade formal aplicável aos membros incidentes aos membros do Congresso Nacional e deputados estaduais, podendo ser afastados por decisão judicial independentemente de deliberação política da Casa Legislativa Municipal. Se até para os parlamentares que gozam da imunidade formal é possível ao Judiciário, a rigor, impor medidas cautelares por sua própria iniciativa, conforme decidido pelo Supremo, com muito mais razão, há de se admitir o afastamento provisório de vereador que não goza sequer de imunidade formal, não condicionando a prévia deliberação da Câmara Municipal. É certo e não se desconhece o entendimento do Supremo Tribunal Federal a esse respeito, de que essa Corte Suprema, em sua composição plenária, suspendeu em 4 de junho do corrente ano
o julgamento do recurso extraordinário 1.174.999, de relatoria do ministro Edson Fachin, que decidirá se o entendimento firmado no HC 126.292 do Supremo Tribunal Federal, aquele que autoriza a execução provisória da pena privativa de liberdade após o julgamento condenatório em segundo grau de jurisdição, estende-se também à execução provisória de penas restritivas de direito. Porém, este não é o objeto desta reclamatória. Não compete a este tribunal deliberar nesta reclamação sobre o descabimento ou mesmo empreender, diante da controvérsia instaurada no âmbito do Supremo Tribunal Federal, um juízo de oportunidade e conveniência da execução provisória da pena restritiva de direito infligida ao reclamado Lécio Dias da Silva. Pois, do contrário, estar-se-ia, por via reflexa, a reformar o próprio acórdão desta Corte Eleitoral mediante via impugnativa inadequada. Eventual discussão acerca dessa questão cabe ao Tribunal Superior Eleitoral, já que ainda pende de exame agravo regimental interposto por Lécio Dias da Silva contra a decisão monocrática que negou seguimento ao recurso especial eleitoral proferido pelo ministro Edson Fachin, relator do feito, que poderá naturalmente reformar esse capítulo do acórdão deste regional. Neste sentido, não caberia à Câmara Municipal de Canguaretama qualquer deliberação acerca do afastamento do vereador reclamado, incumbindo-lhe tão somente o cumprimento imediato da ordem emanada desta Corte Eleitoral. Ainda que o reclamado alegue eventual divergência de entendimento no âmbito das turmas do Supremo Tribunal Federal ou entre o Supremo e o Superior Tribunal de Justiça, quanto à possibilidade de execução provisória da pena restritiva de direito, a presente reclamação não é a via adequada para discutir o mérito de tal cominação que for imposta por este tribunal, limitando-se a apreciar a alegada violação à autoridade deste acórdão. Do contexto fático narrado, resta evidente que os reclamados desafiaram e, por via de consequência, minaram a autoridade do acórdão deste regional, negando de modo inequívoco o cumprimento à ordem ali estabelecida em prejuízo à efetividade da pena restritiva de direito aplicada na condenação criminal tribunalice. Como se não bastasse, há inequívoco risco de dano à efetividade do acórdão proferido por esta Corte Regional Eleitoral, com a aproximação do fim do mandato eletivo do reclamado, a ocorrer em 31 de dezembro de 2020, restando atualmente cerca de 1 ano e 4 meses de exercício do cargo, tempo inferior, inclusive, ao prazo de pena privativa de liberdade combinada de 1 ano e 8 meses. Diante desse cenário, em harmonia com o parecer da Procuradoria Regional Eleitoral, voto, senhor presidente, por julgar procedente a presente reclamação para determinar os reclamados o imediato cumprimento da pena restritiva de direito fixada na condenação combinada no artigo, no acórdão proferido no recurso eleitoral 8360, consistente na proibição do exercício de cargo mandato eletivo pelo vereador Lécio Dias da Silva pelo prazo de duração da pena privativa de liberdade substituída de 1 ano e 8 meses, sob pena de aplicação de multa diária no valor de R$ 5.000. Junte-se o reclamado, instrumento de mandato por meio do qual otorgou poderes de representação nos termos do artigo 104 do Código de Processo Civil. É como voto, senhor presidente. Obrigado. Alguma manifestação a respeito? Senhor presidente, eu tenho rapidamente. Uma palavra. É, a minha preocupação, e já antecipo que concordo inteiramente com os fundamentos exposados no voto do relator, a minha preocupação repousa mais no que diz respeito à efetividade da decisão. Porque na parte dispositiva do voto há uma expressa referência à adoção de uma tutela mandamental, ou seja, está-se aqui a ordenar aos demandados que eles cumpram, né, a parte dispositiva do acórdão, de tal modo que não haja a violação da decisão colegiada. Eu creio que há ainda a possibilidade, infelizmente, nós temos que admitir, de a recalcitrância dos destinatários da ordem permanecer. E nós sabemos, o doutor Carlos Wagner também sabe por demais, até porque conhece a sociedade, as inovações introduzidas no CPC em relação à tutela específica,
que nós poderíamos adotar um modelo de fungibilidade bastante comum hoje em dia, com referência à substituição da tutela mandamental por uma tutela executiva lato sensu, no sentido de, com isso, se prescindir da obediência ou da observância do comando decisório que V. Exª acaba de emanar por parte dos destinatários. Ou seja, ao invés de se aplicar um método de execução indireta por via da aplicação da multa, adotar-se uma medida de execução lato sensu, de tal modo a se, inclusive, fazer uso, caso, obviamente, se faça necessário, da força pública para evitar que o edil tenha assento na Câmara de Vereadores e continue a exercer o seu mandato. Porque esse modelo de tutela mandamental, e nós vemos isso não só em matéria eleitoral, sobretudo no âmbito das tutelas que advêm do processo civil propriamente dito, tem se tornado motivo para descumprimento permanente. Ou seja, o destinatário da ordem não cumpre, faz-se uso da execução da multa pecuniária, né, que tem esse caráter de execução indireta, como eu já ressaltei, e a essência da decisão judicial continua a ser desrespeitada. Então, para me tornar mais breve, o que eu faço como proposição, não sei se o relator poderia aquecer a essa sugestão, seria a substituição da tutela mandamental por uma tutela executiva lato sensu, já que estamos a julgar uma reclamação, no sentido de ao invés de se estabelecer como meio de execução indireta a fixação da multa, contra a qual não tenho nenhuma resistência em relação ao seu valor, mas tão somente o receio dela não ser eficaz ao propósito de realizar a pressão psicológica sobre os destinatários da decisão, por uma medida de execução lato sensu, no sentido de já fazer a ressalva de que, se o vereador voltar a ter assento à Câmara, possa se autorizar desde já o uso da força pública para evitar que o mesmo assim o faça. Com isso, se estabelece a dignidade do julgamento colegiado, o respeito integral à decisão dessa corte e a impossibilidade de haver qualquer alteração ao comando decisório já emanado deste órgão colegiado. Eu não sei se me fiz entender, mas me parece que seria essa a proposição que me vale do momento para lançar, inclusive, a relatoria, submetendo, obviamente, ao crivo dos demais, demais membros dessa corte. Obrigado. O que diz o senhor relator? Então, só para ficar mais claro, seria determinar o afastamento, e caso ele não se afastasse da atividade de vereador, que fosse já determinada aqui, autorizada uma força policial, é isso? Uma força policial para retirá-lo? Sim, retirá-lo, ou melhor, até para evitar o constrangimento, já que se trata de um vereador, mas para que impedisse o mesmo de ter acesso ao plenário da Câmara, porque me parece que isso confere maior segurança ao caráter coercitivo que a decisão judicial deve ter. É o que penso. Senhor presidente, eu realmente sou aqui o mais moderno integrante da corte. Eu não sei se neste momento haveria necessidade mesmo, porque uma medida de coercitiva era só se houvesse uma necessidade. O reclamante não pede essa medida de executiva. Eu faço a ressalva, a medida de coerção que eu estou a sugerir não é que se já faça uso da força pública de imediato. Não, claro, longe disso. Caso haja o descumprimento. Estou dizendo que, na hipótese de haver a determinação em caráter executivo para que o edil não tenha assento à Câmara para dar sequência ao seu mandato, que o juízo monocrático, ao juízo monocrático, seja facultada a possibilidade de fazer uso dessa força pública. Porque me parece que a multa do Carlos Wagner, ela vai se mostrando ineficiente para a restituição do respeito às decisões judiciais. Isso a gente vê de uma forma muito frequente. Acho que não é necessário que a gente se alongue nesse tipo de abordagem. E aí é que me parece que está na hora de realmente as decisões judiciais passarem a ter o peso que de fato elas devem ter. É essa sugestão que eu faço. Eu não estou dizendo que a medida de coerção se dê mano militare, como se dizia antigamente, ou seja, incontinente. Estou dizendo que se deve facultar ao juízo de primeiro grau fazê-lo, e não a aplicação de uma multa que
que pode, ao final, redundar em nenhum resultado concreto. Essa é a ponderação que eu faço. Então, no caso, eu vou tomar... se necessário, né? Vamos, se necessário. Senhores, se eu vou pedir o voto de cada um. Percebo que há alguma divergência. Então, vamos em seguida o voto do doutor Zé Dantas. Desembargador, eu gostaria de saber... O doutor Carlos Wagner não... Se ele aceita exatamente isso. Vai aceitar ou não a proposta. Na verdade, eu queria saber se outra hipótese já ocorreu uma situação similar acho que dessa. A primeira reclamação que estou aqui há quase 4 anos que eu... É a primeira reclamação que nunca houve. Eu não vejo nenhuma objeção, senhor presidente, de acatar a sugestão, fazendo um ajuste aqui na parte dispositiva. Doutor Ricardo, né? Exatamente. Não vejo. Estabelecendo naturalmente um prazo aqui, né? Porque eu não tinha fixado, mas um prazo aí de 5 dias para que esse afastamento ele ocorra. Certo. Por causa de toda a organização natural que o vereador tem, da sua equipe e tudo, seria absurdo determinar em um prazo menor do que este. Com um elastério maior, eu acho, talvez. Tá bom, é razoável. Vamos ouvir, doutor Zé Dantas. Então, com esses acréscimos propostos pelo doutor Ricardo, eu acompanho o relator, senhor. Doutor Ricardo, doutor Vladimir. Também, senhor presidente. Doutora Adriana Magalhães. Eu também acompanho o relator com os acréscimos lançados pelo doutor Ricardo. Certo. Desembargadora Judith Nunes. Acompanho, já foram aceitos os acréscimos. A unanimidade, com as observações elaboradas pelo doutor Ricardo Tinoco e acatadas não somente pelo doutor Carlos, o relator, mas todos os integrantes desse tribunal. Certo? Vamos ao processo seguinte. Aqui é o número 2, que também é uma prestação de conta de número 060-1196 da relatoria da doutora Adriana, que eu peço. Era o número 2 aqui da pauta. Esse foi retirado de pauta, senhor presidente, para determinar a intimação da parte, para apresentar alegações finais, e essa providência já foi tomada. Então, vai ser reincluso em pauta oportunamente. Então, passemos a seguinte. Ando em número 8, a assessoria está me dando aqui, número 8, que é uma pressão de conta, número 060-1183, da relatoria do desembargador Ricardo Tinoco. Doutor Ricardo Tinoco. É o número 8 da pauta. Não, senhor presidente. Por gentileza. Trata-se de prestação de contas da candidata Margarida Macedo Maris, referente à campanha ao cargo de deputado estadual nas eleições de 2018. Em atendimento à previsão contida na Lei 9.504, na Resolução 23.553, a CACE emitiu relatório preliminar de expedição de diligências e solicitou a intimação da candidata para complementação das informações, obtenção de esclarecimentos, bem como saneamento das falhas apontadas. Logo após, a candidata apresentou documentação e prestação de contas retificadora. Com o retorno dos autos para análise dos documentos juntados, a CACE emitiu parecer conclusivo, opinando pela aprovação das contas. A Procuradoria Regional Eleitoral, em parecer, manifestou-se pela aprovação das contas e o relatório. Relatório aprovado à unanimidade. Pode dar sequência. Apresento prestação de contas, está distrito aos requisitos impostos pela Lei 9.504 e na resolução de regência. Quanto à análise das contas, quanto à análise das receitas e despesas, de acordo com a Comissão de Análise de Contas Eleitorais, inicialmente foram identificadas inconsistências nas despesas pagas com recursos do Fundo Especial de Financiamento de Campanha, contrariando o que dispõe os artigos 37 e 63 da Resolução 23.553. No entanto, a prestadora das contas apresentou prestação retificadora e fez a juntada da documentação comprobatória solicitada em sede de diligência, sanando integralmente as inconsistências detectadas anteriormente. No outro ponto, conforme registra a CACE, a candidata também demonstrou que não houve em nenhum momento qualquer atuação jurídica em seu favor em processo judicial contencioso, afastando-se assim irregularidade relacionada à contratação de serviço de advocacia durante a campanha identificada no parecer preliminar. Também não foram detectadas irregularidades relacionadas às hipóteses previstas no artigo 68 da Resolução 23.553, no que tange a identificação e licitude da origem ou da aplicação dos recursos com base na legislação eleitoral.
No que se refere à movimentação financeira, a Cássia pontuou que as informações bancárias trazidas pelo candidato estão em conformidade com os dados eletrônicos do sistema informatizado da Justiça Especializada, SPC Web. Ante exposto, em consonância com o parecer contábil e da Procuradoria Regional Eleitoral, voto pela aprovação das contas da candidata Margarida Macedo Maris, referente à campanha ao cargo de deputado estadual nas eleições de 2018. É como voto. Alguma manifestação a respeito? Com o relator. Aprovada a unanimidade nos termos da relatoria. Voltemos aqui ao de número 6, a prestação de conta número 060-1077 da relatoria do Dr. Carlos Wagner, a quem concedo a palavra. 10.7704, não é isso? Correto. Senhor presidente, traço de prestação de contas apresentada por Francisco da Cunha Neto, candidato não eleito ao cargo de deputado estadual, referente às eleições de 2018. Sessão de autuação e distribuição certificou que a prestação de contas final não veio acompanhada de procuração em que conste como outorgante o próprio prestador de contas, tendo sido apresentado instrumento de mandato outorgado por candidato diverso. A Comissão de Análise de Contas Eleitorais emitiu relatório preliminar, sugerindo a intimação do candidato para esclarecer as falhas naquele documento indicadas. A sessão de distribuição de feitos, considerando a inexistência de advogado habilitado, indagou de qual meio se utilizar para dar efetivo cumprimento à notificação prevista em resolução do TSE, tendo-se determinado a notificação por meio eletrônico e na sua impossibilidade da utilização dos demais meios previstos no Código de Processo Civil. Realizada a intimação eletrônica, instando o prestador de contas a regularizar a sua representação, o prestador deixou transcorrer em Albis o prazo combinado. Em parecer conclusivo, a Comissão de Análise de Contas Eleitorais e Partidárias manifestou-se pela desaprovação das contas. Com vista dos autos, a Procuradoria Regional Eleitoral opinou pelo julgamento das contas como não prestadas, aplicando-se ao candidato a penalidade prevista no artigo 83, inciso 1º do mesmo diploma normativo. É o relatório, senhor presidente. Submeto o relatório. Aprovada a unanimidade. Pode dar sequência. Senhor presidente, demais julgadores, aqui uma hipótese em que o prestador de contas não regularizou sua representação processual e, conforme entendimento já desta Corte Eleitoral, e em sintonia com o parecer da Procuradoria Regional Eleitoral, julgo como não prestadas as contas de campanha de Francisco da Cunha Neto. É como voto. Os demais. Acompanho o relator, senhor. Aprovada a unanimidade nos termos da relatoria. Passemos agora ao processo número 9 da pauta, cujo número é o seguinte: prestação de contas 060-1192-25. Relatoria do Dr. Ricardo Tinoco, a quem concedo a palavra. Trata-se de prestação de contas de Clédinalda Bezerra de Araújo, referente à campanha ao cargo de deputado federal nas eleições de 2018. A Cássia emitiu o relatório preliminar de expedição de diligências e solicitou a intimação do candidato para complementar as informações. A candidata apresentou prestação de contas retificadora. Após o retorno dos autos, a Cássia emitiu parecer conclusivo, opinando pela aprovação com ressalvas, em razão da irregularidade relativa à não apresentação de extrato completo de conta bancária em nome do candidato. A Procuradoria Regional Eleitoral manifestou-se pela aprovação com ressalvas ao relatório. Relatório, submeto. Aprovada a unanimidade. Tem a palavra. Pois não. Superando essa parte introdutória, eu sequencio dizendo que a comissão de análise de contas, segundo o parecer da mesma, a omissão que foi anteriormente detectada foi suprida pela consulta efetuada aos extratos bancários no sistema SPC Web, quando se confirmou a existência de duas contas bancárias no nome da candidata, sendo constatado o trânsito de recursos financeiros nas referidas contas, em conformidade com as informações declaradas na prestação, afigurando, portanto, tal irregularidade como meramente formal, uma vez que não representou prejuízo à análise e credibilidade das contas apresentadas. Então, com base nesses fundamentos, eu estou concluindo, em consonância com os pareceres da Procuradoria Regional Eleitoral e da Comissão de Análise de Contas,
pela aprovação com ressalvas das contas de Clerinalda Bezerra de Araújo. Com voto. Alguma manifestação a respeito? Com relator. Com relator. Aprovada a unanimidade nos termos da relatoria. Passemos ao de número 11, prestação de contas número 060-106672. Doutor Valdemir Soares é o relator e tem a palavra. Número 11. Número 11. Senhor presidente, é a prestação de contas de Thelma Gurgel da Silva, Santino Arruda Silva e João Batista Teto de Holanda, candidatos aos cargos de senador, primeiro e segundo suplente senador, respectivamente, nas eleições de 2018. Publicado o edital, houve ciência do Ministério Público e não houve impugnação. A Comissão de Análise da Prestação de Contas pugnou pela notificação do candidato para esclarecer inconsistências. O candidato intimado apresentou a documentação e o órgão técnico opinou pela aprovação das contas, no que foi seguido pela Procuradoria Regional Eleitoral, que também opinou pela aprovação das contas. E é o relatório. Alguma manifestação? Aprovada na unanimidade. De sequência. Senhor presidente, não há nenhuma inconsistência apontada pelo órgão técnico, nenhuma inconsistência apontada pela Procuradoria. Ambos os órgãos opinam pela aprovação das contas e o voto é nesse sentido, pela aprovação das contas de Thelma Gurgel da Silva, Santino Arruda Silva e João Batista Terra de Holanda, candidatos aos cargos de senador, primeiro e segundo suplente de senador, respectivamente, nas eleições de 2018. É como voto, senhor presidente. Alguma manifestação? O relator. Aprovada da unanimidade nos termos da relatoria. O de número 12, prestação de contas igualmente, de número 060-1083-11. Doutor Valdemir Soares também é o relator. Senhor presidente, a prestação de contas de Elminora Rodrigues da Rocha, candidata ao cargo de deputado federal nas eleições de 2018. Comissão de Análise de Contas pugnou pela notificação da candidata para sanar inconsistências. A candidata foi notificada por meio de advogado, que requereu a dilação de prazo, foi deferido o pedido, mas o prazo, inclusive o dilatado, transcorreu sem manifestação da prestadora. O parecer da comissão de análise foi pela desaprovação das contas e a procuradoria também opinou pela desaprovação das contas. É o relatório. Alguma manifestação? Aprovada a unanimidade. Dê sequência. Senhor presidente, as irregularidades são as seguintes. A ausência de registro de doação estimável recebida de outro candidato. No particular, identificou o órgão técnico inconsistência consubstanciada na ausência de registro pelo prestador das contas de doação estimável em dinheiro oriunda de outro candidato. E aqui eu trago um quadro em que aponta a doação não informada. Com efeito, as doações estimáveis em dinheiro e tabuladas entre os candidatos ou partidos decorrente de uso comum tanto de setes quanto de materiais de propaganda seguem regramento diferenciado, de modo a permitir um maior dinamismo na propaganda eleitoral. Não por outra razão, as operações dessa natureza dispensam a emissão do recibo eleitoral, conformando-se apenas com o registro dos valores correspondentes na prestação de contas dos doadores e na de seus beneficiários. Ocorre, todavia, que o descumprimento dessa obrigação por parte do prestador donatário, identificado com base nas informações registradas pelo prestador doador, não tem o condão de comprometer a regularidade das contas. E aqui eu aponto diversos julgados. Cumpre, portanto, relativizar o vício em tela do ponto de vista isolado, sem prejuízo, todavia, de valorar a sua repercussão na regularidade das contas dentro do conjunto contábil. A segunda inconsistência são despesas realizadas com combustível e seu correspondente registro de locação. Essa aqui é uma inconsistência parecida com a que julgamos há pouco, em que o candidato informa realização de gastos com combustível, mas não informa nenhum tipo de gasto ou percepção de receita estimável em dinheiro com veículos. Naquele caso que julgamos há pouco, o candidato comprovou que utilizou um veículo de propriedade de sua genitora, que a gente, portanto, mitigou essa falha. Só que no caso presente, o candidato nada disse. Então, ficou silente em relação a essa inconsistência apontada pelo órgão técnico. E por isso eu estou aqui dizendo que persiste essa irregularidade, que significa omissão de receita ou de despesa, e que sozinha já é suficiente para a desaprovação das contas. E, em conclusão, eu digo, destarte, em tal contexto, a regularidade das contas restou comprometida, sendo de rigor a rejeição destas. Anto exposto, em consonância com o parecer da Procuradoria Regional Eleitoral, voto pela desaprovação da prestação de contas de Elminora Rodrigues da Rocha. E é como voto, senhor presidente. Alguma manifestação a respeito? Com o relator. Aprovada a unanimidade nos termos da relatoria. Passemos ao de número 14, prestação de contas, número 060-1446-95, igualmente da relatoria do doutor
Vladimir Capistrano. Senhor presidente, a prestação de contas de Genildo Epifânio de Oliveira, candidato ao cargo de deputado estadual nas eleições de 2018. É, publicado o edital, houve ciência do Ministério Público e não houve impugnação. O órgão técnico, na manifestação inicial, pugnou pela notificação do candidato para se manifestar acerca das inconsistências. O candidato intimado deixou transcorrer o prazo sem manifestação. A análise técnica conclusiva do órgão técnico foi pela desaprovação das contas e a Procuradoria Regional Eleitoral emitiu parecer pela desaprovação das contas. E é o relatório. Alguma manifestação? Aprovada a unanimidade. Sequência. Senhor presidente, são 5 irregularidades. A primeira delas, intempestividade na abertura da conta bancária. Eu digo que, não obstante estar demonstrada a abertura intempestiva, o próprio órgão técnico assentou que não houve prejuízo, porque não houve movimentação financeira anteriormente a esta data. Então, eu estou mitigando essa irregularidade, apenas dizendo que ela é suficiente para a posição de ressalvas, mas não desaprovação. Houve doação para o candidato oriundo de pessoa desempregada. Também já há diversos precedentes da corte, no sentido de que essa inconsistência não é, por si só, suficiente a desaprovação das contas. Ela pode até ser apurada em sede de representação com fundamento do 30A, mas não é suficiente a desaprovação das contas. E eu estou dizendo que nesse tópico não há irregularidade. O terceiro item é a não apresentação de extratos bancários completos e definitivos. Eu digo que o órgão técnico aponta essa inconsistência e que a corte, em diversas outras prestações de contas, já tem superado essa irregularidade quando é possível, com fundamento nas informações obtidas pelo SPCE Web, superar essa omissão. No entanto, não é o que ocorre no caso concreto. No caso concreto, o próprio órgão técnico diz que não foi possível superar a omissão e que, portanto, a irregularidade, ela mantém-se e ela é suficiente à desaprovação das contas. Uma quarta inconsistência é o saque de cheques ou a compensação de cheques em favor de... A primeira é a intempestividade, a segunda é a doação de pessoas desempregadas, a terceira é a não apresentação dos extratos e a quarta é os cheques. Saque de cheques por pessoas distintas dos fornecedores. É aquela inconsistência já analisada por mim e por doutora Adriana, e quanto a qual o doutor Carlos Vago tem pedido vistas. Os cheques foram emitidos nominativos aos fornecedores da campanha. No meu entender, não há irregularidade quando o cheque circula e é compensado ou sacado por terceira pessoa. Eu afasto essa irregularidade. E a quinta e última, o recebimento de recursos de fontes vedadas. Mediante a integração do módulo de análise do SPCE e da base de dados de outros órgãos públicos, o órgão técnico assinalou a presença de irregularidade geradora de potencial desaprovação das contas, consubstanciada no recebimento de contribuição financeira no importe de R$ 1.000, que representa 8,24% da receita, proveniente de pessoa física com atividade comercial decorrente de permissão pública, que é um doador vedado pela norma de regência. A fonte em foco diz respeito a profissional taxista, cuja atividade econômica depende da autorização do poder público. Com efeito, de acordo com o quanto decidido pelo Supremo Tribunal Federal no julgamento do recurso extraordinário 359.444, a atividade de taxista, caracterizada pela utilização por particular de veículo automotor para transporte público individual remunerado de passageiro, embora não se confunda com serviço público, constitui serviço de utilidade pública, reclamando, portanto, a permissão do Poder Público Municipal mediante credenciamento. Deveras, restam as contas neste particular afetadas por mácula grave, sobremodo porque, mesmo após notificação, o prestador nada esclareceu a respeito da inconsistência. Tampouco se desincumbiu de comprovar que o valor equivalente à doação vedada foi devolvido ao doador ou recolhido ao Tesouro Nacional, o que, a um só tempo, autoriza a presunção do indevido beneficiamento da candidatura e a determinação do recolhimento do valor ao Tesouro Nacional, sem prejuízo da desaprovação das contas. E, em conclusão, eu digo que, ante o exposto, em consonância com o parecer da Procuradoria Regional Eleitoral, voto pela desaprovação da prestação de contas de Genildo Epifânio de Oliveira, bem como pela determinação de recolhimento ao Tesouro Nacional do valor de R$ 1.000,00, relativo a recursos recebidos de fonte vedada. E é como voto, senhor presidente. Alguma manifestação a respeito? Com o relator. Aprovada a unanimidade nos termos da relatoria. Eu acompanho o relator
mas por fundamento diverso. Só ressalvando o meu ponto de vista em relação ao ponto em que ainda não há uma definição. Certo. Da mesma forma, com a pontuação feita pelo Dr. Carlos Wagner. Acompanho. Até porque eles têm Outros fundamentos autônomos que levam à desaprovação das contas, eu acompanho, Vossa Excelência, por fundamentação diversa. Com as anotações feitas, o tribunal acompanha o voto do senhor relator. O último processo, para a alegria de todos, é o 15º, pressão de conta, número 060-1252-95, da relatoria da doutora Adriana Cavalcante, a quem concedo a palavra. Tratam os presentes autos de prestação de contas de campanha apresentada por Rosa Maria Pereira de Souza, concorrente não eleita ao cargo de deputado federal nas eleições gerais de 2018. Publicado edital, houve o decurso do prazo sem impugnações. Ato contínuo, a Comissão de Análise de Contas Eleitorais expediu relatório preliminar de diligências, no qual apontou a existência de falhas a serem sanadas. Devidamente intimada, a requerente juntou aos autos instrumento de procuração e requereu a dilação do prazo para apresentação da documentação faltante. Deferido o pedido, houve o decurso do prazo sem manifestação da candidata. A CACEL emitiu parecer técnico conclusivo, entendendo que as irregularidades remanescentes, entre as quais a abertura da conta bancária tão somente para a movimentação de recursos do Fundo Especial de Financiamento de Campanha, não abrindo a específica para a movimentação de outros recursos, comprometem a confiabilidade e regularidade das contas prestadas, motivo pelo qual opinou pela desaprovação das contas. Instada a se pronunciar, a douta Procuradoria Regional Eleitoral manifestou-se pela desaprovação das contas. É o relatório, senhor presidente. Alguma manifestação a respeito? Aprovada a unanimidade. Pode continuar. Segundo consta no parecer técnico conclusivo da Comissão de Análise de Contas Eleitorais, foram detectadas as seguintes irregularidades remanescentes na prestação de contas final apresentada pela requerente. A primeira, a ausência de subscrição da candidata e do profissional de contabilidade no extrato de prestação de contas. A segunda, divergência na movimentação financeira registrada na prestação de contas e aquela registrada nos extratos eletrônicos. A terceira, a ausência de registro de gasto eleitoral obrigatório. E último, a ausência de abertura da conta bancária, outros recursos. Quanto às inconsistências apontadas no item 1 e 2, como já está posto no meu voto, eu coloco que são meras irregularidades e que podem ser superadas. Porém, quanto aos itens 3 e 4, que se trata da ausência de registro de gasto eleitoral obrigatório e a ausência de abertura da conta bancária para movimentação, eu digo que essas falhas, então, são insuperáveis. Em relação à ausência da abertura da conta específica ou outros recursos, cuida-se de afronta à norma prescrita no artigo 10 da Resolução TSE 23553 de 2017, cujo comando obriga candidatos e partidos políticos a proceder à abertura de conta para a movimentação dos recursos financeiros de campanha, mesmo não tendo havido a arrecadação de tais recursos. Nessa ordem de ideias, traduz-se a referida conta bancária em uma das ferramentas mais eficientes para o controle dos recursos angariados das mais diversas fontes privadas de financiamento de campanha, ao permitir a fiscalização da justiça eleitoral e da sociedade acerca da origem e destinação dos valores oriundos de doações e contribuições legalmente admitidas. Sua existência está intrinsecamente atrelada ao controle financeiro das campanhas eleitorais, não se justificando sua ausência sob a mera alegação da inexistência de arrecadação de recursos financeiros, em virtude de a correspondente comprovação somente ser possível mediante a checagem dos respectivos extratos bancários zerados. Na espécie, verificou-se a abertura de contas bancárias apenas para a movimentação de recursos oriundos do Fundo Especial de Financiamento de Campanha, mantendo-se, portanto, a omissão quanto à conta específica para outros recursos, pois tais contas se prestam ao controle de fontes diversas de financiamento, a saber, pública e privada, e que não se confundem. A inobservância da obrigatoriedade de abertura da conta corrente para a movimentação de recursos arrecadados em campanha constitui irregularidade grave, pois impede a correta fiscalização das contas pela juíza eleitoral, levando a um juízo de desaprovação. E eu sigo, faço a transcrição, então, da norma aplicável à espécie e continuo em meu voto. Na hipótese vertente, emerge dos autos não se encontrar a candidata inserida em nenhuma das exceções previstas na norma supracitada, de maneira de subsistir a obrigatoriedade, mesmo não havendo arrecadação ou movimentação de recursos financeiros privados, isso acerca da abertura da conta. Sobre esse preciso ponto, cumpre destacar que esta Corte Eleitoral já se posicionou em diversos julgados acerca
da imprescindibilidade da abertura da conta bancária para a movimentação de outros recursos, cuja falta caracteriza irregularidade grave e insanável. Comungando o mesmo entendimento, a doutora Procuradoria Regional Eleitoral, em seu parecer, assim manifestou. Nos termos do uníssono entendimento dos tribunais eleitorais, a irregularidade em questão é grave e insanável, pois macula a rigidez e confiabilidade das contas e, consequentemente, impõe a um juiz de desaprovação. Do mesmo modo, também merece censura a irregularidade relativa à ausência de registro de gasto eleitoral obrigatório, qual seja a prestação de serviço de contabilidade no acompanhamento da arrecadação de recursos e a realização dos gastos de campanha. Nesse passo, observa não constar da prestação de contas da candidata registro da contratação direta dos aludidos serviços contábeis ou, tampouco, doação estimada de eventual contratação efetiva pela agremiação partidária a qual estava vinculada. Sobre esse tema, eu trago, então, um precedente do TSE e concluo dizendo que, ante a ausência de irregularidade na aplicação propriamente dita dos recursos oferidos do Fundo Especial de Financiamento de Campanha, inexiste dever de devolução ao erário de verbas. Forte nesses fundamentos, senhor presidente, em consonância com o parecer técnico e em harmonia com a Procuradoria Regional Eleitoral, eu voto pela desaprovação das contas de campanha de Rosa Maria Pereira de Souza, candidata não eleita ao cargo de deputado federal nas eleições gerais de 2018. É como voto, senhor presidente. Manifestação a respeito? Com a relatora, senhor presidente. Aprovada a unanimidade. Tendo sido este o último processo que foi apresentado para julgamento e não havendo mais processo de outra espécie, nem processo administrativo, agradeço a presença de todos e declaro encerrada a sessão desta tarde.